no casco, só que eu tô gordinho, viado. Não, mas você é feio que sua porra, viado. Pelo amor de Deus, aqui, isso aqui que mata você. Aqui você precisa fazer uma harmonização facial. Mas é gordura, que eu tô gordinho. Pô, John, que jogou aqui, né? John, joguei no par, John. Se tirar, você vai ficar bonitão. Vai jogar ou o quê? Então não? Não, isso aqui tá... Jogo, bora? Não, deixa ele de fora. Claro, assim, você é bonita. Mas de frente? De frente, irmão, é muito estranho. Juro, juro mesmo. De amigo. Muito feio mesmo. Assustador. E aí, mamão, vai jogar não? Vai, olha. Qual mas? Fala mais nada não, cara. Tô triste já, mano. Bateu. Parzinho perfeito pra salvar esse jogo. E olha isso aqui, irmão. Um 6 e um 7, um 6 e um 6, porra. Mas é de amigo. É de amigo, né? É de amigo. Graças. Vou amanhã fazer uma harmonização, velho. Você vai ficar um quadril. Só que eu tenho que emagrecer pra fazer, velho. Já a última vez lá, eu fiz a harmonização e engordei tanto que saiu um sorriso. Ó, tem lente já, mas eu posso fazer lente. Mas você tinha que colocar a lente um pouquinho maior pra 7 ou 17. Você o sorriso. Não, 7 não. Você tá com a lente, mas tá com a lente maior, eu acho muito. Quer parecer o Yuri? É. Não, o maluco Yuri, dente de cavalo não dá, não, irmão. Um pouquinho maior pra ficar de ô, Marco, mostra as cartas, filho. O chat está puto com você. Oxi. Falando que o câmera não mostra carta, não tá seguindo a gameplay. Ninguém falou isso. É. Ninguém falou tá isso. Não tá vendo, você tá ouvindo a pergunta? Eu tô olhando o chat. Quer dar um em uma já? Tá falando pra, ficar tá parado. Rodando, não, tá dormindo. Tá mexendo muito. Bota logo fudendo aí, Lulu. É, mentira, mentira, mentira. Tô devagar. 150. Ai, mal botou. Quem tem ficha pra mim? Hã? Quem tem coragem? Quem sabe um brilhado? Você tem coragem? Quero salvar um beirado. 5 nigirinhos. Caralho, tá com a plataforma aberta, homem. Viado, eu fui rachar um japonês com o John. Falei, não pede camarão que eu sou alérgico. O cara só pediu combo de camarão e eu paguei metade ainda, velho. Eu não tô comendo. Sou um trouxa ou não sou, velho? Nessa mesa? Não é possível, viado. Não tem mínimo. Tem um vinho nessa mesa. Acho que é 100, acho que é 100. Não, você é louco. Ei! Tem um azar nessa mesa. Gostou, né? Caramba, esqueci que você não come camarão, porque já sou bom. Peguei. Com maldade, sexo, nadrão, me desculpa. Ô, parabéns pro seu pai, né, cuzão? É nóis, galera. Tamo junto. Vacila, galera. Caralho, não, já zopou mesmo, cuzão. Já zopou. Enchi o tanque. Mamó também tá aí na dúvida se vai ser. Ó, oh, vamos bater dedo. Dá uma segurada. Mamó, tá na dúvida. Tá na dúvida, irmão. Acho que não, viado. Mamó lá do Rio, né? É, mas nem para. Mamó tá pique e poxa em pirâmide, é só enchendo tudo. Como? Essa de encher o tanque, um amigo meu que soltou essa gira lá em Noronha. E não foi papai até hoje, incrível, né? É, um parceiro de olho verde, ele é zica, velho. Incrível, né? E o outro virou pai, ele não. Eu só tô sendo humilhado, na moral, velho. Como é que foi a viagem? Hã? A minha viagem é turbulência. Parece o quê? Do avião. Lógico que de onde tu fica, o avião vai tremendo. Olha aí, amor. Opa, parou. Faz perfeito. Ah, 7, vai. Ah, se vai perder de 10 ainda, esquece. Sou favelado da leste, não vai mudar porra nenhuma. Ai, não, isso é na merda aqui, viado. Tô na merda, mano. Ah, tem um ice ainda. Mas é trezentinho, né, pai? Não, pode ser, juro, vai dar bom. Vocês vão segurar. Não, segurar nada, ô mamãe. Pior coisa do mundo. Olha, ela lembra um pouco a esposa do Toguro ou eu tô louco? Dá aqui, mano. Parece um pouco ou não parece, troca? Com a esposa do Toguro lá, mano. Anara. Anara, eu acho. Eu tô louco. Duas que lembra? Lembra. Todo mundo falando, não. Você leu uma pessoa que falou. Ô, Marcos, é um fã da puta. Bora. Puxa. Buscando prazer de segunda a segunda. Tá na bagunça. Me dá um mais. Dá um 6. Eu quero um. Porra! 5 de copa, caralho! Porra! Blackjackzada! Gélio! Ai, amigão! A casa começou a cair pro meu lado. Ah, cuzão, você deitou na mesa agora. Deixa o federal bater lá. A casa já começou a cair pro meu lado, mano. Deixa o federal bater, moleque. Troca ideia? Diz logo, mano, eu sou influência. Tu é influência, cara. Não devo nada, não. Aliado,
Já foi pra Malásia? Nunca fui. Essa eu aprendi lá, ó. Dobrando com dojo. Pode me dar um 9. Obrigado. Não, puta, aí você tá chapando. Tá chapando, caralho. Ô, isso aqui é... Confia, calma. Confia, cara. Já foi pra Malásia. Tá bom, chega. Confia ali, ó. Dá lá, ó. Tá, ganha aí, pô. 7. 15. 18. Confia, pô. Desgraçadinha, pô. Confia, pô. Só pra não foder, mano. Caralho, se tivesse o 4, mano. Fazer um cartão pra mim? Gério, tirou 10 ali, normal. É o cara do momento. Pode botar 50 quilos lá? Paga 25 aí, por favor, colega. Vai ter sempre alguém falando. Acho melhor ser na luta. Manda aqui pra frente. E assistindo e me gorando. Cabrito é o cara do momento. Valeu, acabou a postura, tá comentando. Aí, não é por nada não. A publicação mais engajada do Let's do Gospel lá é o Cabrito beijando, tá? É. Vambora, fala, homem. Esquerda, papai tá ruim. Cara, aquele dia na botou pra fundir na balada, viado. Tá por ele. Rapaz, no afterzinho, então nem te conto. Aí, ó, o papo ali, ó. Ó a cagada dele, ó. Viado, de novo, tá perfeito aqui, viado. Quer doce? Quer doce? Pede, MD. Dá dinheiro. Não tem nada. Mil. Acho que tem mil ali, viado. Tem mil. Aí, deu um 10 lá. Vamos dobrar. Ele nasceu, passei por 2, 10, 12. Aí, ó. Graças a ela, pai. Olha, ei. É mil aí, né? E a Japinha lá, nada ainda? Não, Japinha. Aí, ó. Esses caras. Quer comer? Mamas! Esse cara é zica, viado. Tá faltando você na mesa, cuzão. Pode ir pra, cuzão. Pra cima, sempre. Porra, vai tomar no cu, irmão. Toma assim pra me fuder mesmo. Calmou, filho. É um 2 ali, viado. Não estoura o mano, não, viado. Não estoura o quê, cara? Virou um 10, outro 10, bum. Parei. Mano, vai chegar nada pra mim, cuzão. Poxa, para aí, você é louca? É, fez um também, ó. Mas esse nome. Vem, se tu tivesse pedido, tu ia puxar o 4, ela ia fazer 18 aí, viu? Porra, entende muito. Troca. Cara, ô, Gabi, você tá muito... Ah, yeah. Você é louco, daqui pra frente, só pra frente, pra cima. Cara, mamãe já tirou até a blusa, filho. Tá com calor, cuzão? Ah, o Bruno mostrou pra entrar. Vamos fazer a média assim. Deixa eu pegar aqui, senão vai baixar. Ah, os caras tá cheio de fome. Troco, troco, troco. Ah, eu também. Você, já que deixa o pai no controle, vai lá. Deixa eu dar uma brincadeira. Dá uma brincadinha aqui, pai. Eu não, tropa. Marco tá, porra. Quase uma hora de live, o homem tá aqui só segurando. Tô, Luqueta, paguei, tá? Uhum. Tá pago, homem? Tá mesmo? Tu grava, vira a câmera um pouquinho. Olha. Cara, ele tem um sorrisinho bonitão. Grava o número aqui, ó. Ó, a ficha daqui. Aí, Cabrito, mantém aqui, ó. Aqui em cima um pouquinho. Aí, chat. Visão, pique do Cassino Online. Nossa, Gê, você podia fazer a boa pra mim, não podia? Eu tô jogando. Tá bom o negócio aí? Muita coisa. Dá um vala, por favor, de copas. Obrigado. Preparar aqui mesmo, tropa? Opa! Tá ruim? Tá ruim o quê, Cabrito? Preparei na frente, já tá que nem na frente. Você é doido? Vem atrás ou na frente? Lá da frente. Oxe, peraí, pô. Ô. Cadê? Vou partir lá da frente, o chat que é. Oxê, que isso? Meu amigo, vou tentar porradão, mano. Ô, John, limpa, limpa agora. Lápis, lápis. Hoje vai ser rouparia. Lápis, lápis da puca, bora, limpa. Peraí. Cadê? Vou passar aqui na frente? Só vou passar aqui na frente, na câmera. Opa. Aqui dobrei também. Tá bom, sem troca. Vai. Foca aqui, ó. Dobrado e dobrado. Ó, começa. De que tá o som? Opa! Olha, de filma ali. Filma aí. Filma aí. Ó, uma moto. Quanto que ela deu ali? É foda. 21, deu? 2, 1. Opa, minha família. Boa, boa primeiramente. Uma boa noite abençoada a todos. Família, estou aqui em Las Vegas, família. Acabei de chegar. Cabelo, cabelo. Tá bombando, ó. Isso aqui é o. Tem um rachão de som, mano. Cara, eu mandei. Eu acho que não vai vir, não. Deixa eu ver. Mas não responde. Valeu, de
que é o som? Só que eu comi, só que parei, eu entendi errado. Já achou pouco pra caralho. Quem é o som? Acho que ele não vai vir, não. Opa! Aí, Galo, pode estar aqui atrás da tela aí, por favor? Não, não perdi todo o meu dinheiro, não, né? Vai, Galo. Foi 1.200 aí, mamão. Sabe muito, né, ó. Pode ir lá, cuzão. Vender. Não sei. O que você vai fazer? Quer comer? Vai lá. Chama. Boa, Gê. Ai, sua carta tá pequena, mano. Viado. Sabe jogar. Hoje nós não tá bom, não. E o castelo tá crescendo, aliado. É, tá pagando muito ele mesmo. Vambora. Joguei no pá, viu, cara? Três, né? Falta. Ô, Jesus, abençoa aqui. Caralho, dobradão nas duas, é isso mesmo? Ló. É isso mesmo, chat? Dá uma analisada. 11 e 10? Vai botar duas. Fudendo? Porra, como é que eu não vou, filho? Não vai. Duas 500 aqui, por favor. Eu dobraria dobrando. Muitas graças. Mamão, você vai pra balada depois? Porque aberta essa daqui. Já chegou pra mim aqui, que você vai pra balada. Aqui é um 10, acho que não, que balada. Aberta, eu vou pra casa. Eu tenho que acordar cedo pra ir pra casa da minha mãe. Eu falei que é bom 10. Nossa, só me complica, viado. Dá as ideias. Depois eu tô chorando. Chegou a gera e água. Chegou a informação. Mentira, juro por Deus. Que é a informação mal contra você? Vai lá, viado. Não quero esconder aonde. Viado. Chegou um cara aqui, você vai vir com o mamão pra resenha. Ele mandou aqui também, viado. Mandou? Quer vir um Cris? Mandou, filho. Viado, olha esses caras. Opa, 16. Foi nas duas. Agora eu tô 16 o que, mano? 17, pô. Nas duas. Vambora. Agora pronto. Caralho. Fala aí, chat. Chega pra mim. Lançaram a braba do Borz, hein? Ei, isso travou. Eu tô querendo me foder mesmo. Você é louco, viado. Mano, aliás, será que eu não posso pedir um peixinho? Não falo mais nada. Me dá 100, obrigada, gracias. Mostra o patacão, eita, lá ele. E esse mataca aí, meu aliado? Sobrando, hein, chama aí. Não, sobrando também não. Como é? Nossa, ideia desse cara, tio. Eu nem sei quem é esse gordo, mano. Vem com esse cara, tio. Não tem contato meu com esse cara, não, que eu não conheço. Já mandei. Meu rolê é bom, pessoal. Aliás, mas isso aí é só no bebê, velho. Papai manda, papai da Pandora. Eu quero Pandora, hein? Sempre que são ricos, aí vamos juntar mais. Tá, fralda, o bagulho é vontade, tá? Vai chamar por revelação? Já revelação. IRL do João, certo? Dobra os dois aqui, IRL. Vou fazer, se você não fizer loucura. Se você ou tá junto que fizer live, é claro, que é família, né, gente? Não, eu assim não. Se não tiver, a cobertura oficial do BDJ. Aqui agora. Boa, tá bom. Agora se explode, mulher. Explode, pelo amor de Deus! 9, 20, 20, 10, 10! 10! 10! Porra, caralho! Porra! Bugou! Tá bugada! Pode vir, tá pagando muito aí, ó. Paga tudo, tá faltando dinheiro. Tá faltando, mamão? Ah, não, tá certo. Não, tá cheio o caralho. Acabou de perder tudo. Não vai pagar mais nada. Não vai, não vai ganhar nunca mais agora. Ah, caralho. Troca aí, colega. Olha, que incrível. Um é gago, um é surdo, um é gordo. Um é gago, não. Dois é gago, viado. Os caras mandam mensagem aqui. E você é calvo, porra. E calvo. Oh, é o calvo que usa boné. No Bru. Oh! Caralho! Que tu pra imagina ele colocar pra. Que tu palma, tá aqui é R$1.250. Eu vou sobrar essa porra, você tá vendo? Eu duvido no 8, no 8, fala. Vai bater o 8. Ainda mesmo, 100 de caixinha. Terceiro pra comer. 100 de caixinha, 50. 25. Eita! Só 100. Você pegou 200 aí, ó. Só 100, velho. Já miou. Juro por Deus. Já vou pro Bacará. Tô segurando meu dinheiro ali pro Bacará. Hoje tá na mão. Mesmo, John. O Bacará, o que o John for, eu vou contra, pra dar sorte.
16. Aí eu ganho e você perde. Vamos ver. O aliado no bacará entende. Vem, abre. Abri. Vai pro bacará, eu sou embaçado. Quero outro 10 pra eu dar outra abertura, por favor. Ô, esse maluco tem um rabão virado pra louco, essa porra desse Blackjack. Você tem que se fuder, mano. Tomara que perca. Quer que eu perca? Toma esse 8 então, ó. Quero aqui. Eu duvido. 14. Quero um 7. Pode me dar 7, 7. Ah, não, cara. Ei, mal tá entrando na mente, cuzão. Tá não, velho. Você tá pedindo gol. Um doente? Eu abro e recupero. Um 7. Abriu e recuperou, olha. Olha. 14. Pede o 7 de novo. Pede o 7. Pede o 7. Pede o 7. Pode dar carta pra ele. Você que tá aí tá rodeado de cobra. Esse aqui, rapaziada. Tá vendo? Dobra aqui, pede o 7. Aí eu falo que você é homem. Dobra. Dobra do teu aqui, então. Vai, me dá 600 aqui. Não, aí é você. Se ganhar, eu te dou o dinheiro. Quer dobrar, não? Dinheiro todo, mano. Eu te dou o dinheiro todo, se der bom. Pera aí. Eu te dou o dinheiro todo, tu vai ganhar 1.200, tu vai jogar lucro, assim. Eu te dou o meu lucro. Não, esse aqui é meu, mas o meu lucro é teu. Mal, mal, pega a visão. De tudo? Não, dessa mão. Tu ia ganhar 600 a mais. Ah, mas você não quer que eu vá? Pera aí, se eu dobrar... Mal, mal, pega a visão, ó. Se você jogasse, tu ia ganhar 1.200. Mas como vai tu vai ganhar 1.800. Não. 1.800 o quê, filho? É porque é 600 de lucro meu e 600 dele, pô. Esse aqui eu não vou dar. Esse é meu. Porra. Não, vou nessa pegada não, pode ir. Parei, ela não tem 10 ali não, stop. Ó, 10. Ah, o 7 ali, ó. Seu 7. Olha, era o meu, velho. Era 6, era 6. Ó aqui, ó. Aqui é sujeito homem. Aqui, chat. Ó aqui, ó. A pancada. Dá o 7. 200. 200. Tá bom. Não, explita o caralho, pelo amor de Deus. Hã? Se ele é homem, explita, caralho. Ah, é? Se ele é homem, se ele é aliado. Você tá desafiando eu? Se ele é aliado, o tigrinho tá pagando, vai. Aí. Mostra então, prova. E você tá fudido na minha. Quero ver. Tirou okay. Os dois 10 dela. Ó a bagaceira. Me prova então. Ó o que eu vou fazer com você, ó. Quero ver, vai. Me dá a carta. Se vier 10, tu abre de novo. Tu é homem? Tem que abrir. Já abre, tu é homem. Aqui, eita. Toma aqui mais 200. Eu sou... Outro 10 aí, ó. Se vir, abre de novo. Abre de novo. Não. É homem. Até viu o dinheiro, acabou o dinheiro. Até viu o ai. Não. Eu sou homem. Não. Eu te dou 200 pra tu abrir. Pô, abre aí. Aí demorou, né? Quanto tu quiser. É me dado. Não, te dei não é, meu cara. Não, caralho. Você falou que me deu. Você falou te dou. Então toma seu dinheiro. É meu ou não é? É meu, né? Eu quero ver tu se fuder e perder. Então é isso mesmo. Vambora. Você fez um 20, ele não quer que você faça um 20, cuzão. Vambora, filho. Vambora. Nossa, vai perder tudo. Vou perder. Dobra. Tá bom, vai aqui. Não tem mais 10 no bagulho. Vai aqui, é. Tem muito aí. Paga perfeito, paga! Não é. Abre. Não, aqui parou. Os 200 é meu. Que tá bom. Estoura aí. 15. Estoura, moleque! Ai, tá bugado! Tá bugado! Vou subir! Já grita! Tá bugado! Paga! Tá bugado! Joga, solta! A mesa tá envergando, viado! Puxa! 200 e se vier um 6, ele vai se matar. História! Calma! 16! Tabucada! Mas ganhou em 3, calma. Ganhou em 3 e o meu 200 também aqui, ó. Não, tira a mão. Volta só 200. Sai, não. Vou tornar. Você me deu. Sai fora, tira a mão. Ó, seguro. Roubei 100. Oxi, isso aqui não é. Não, ele tem que me dar aqui. Ela tem que pagar um aqui, ó. Você tem que me dar. Levando no 100. Já pagou. Aqui tem. Você falou mesmo. Quantidade! Você não tem palavra, seu cabeça de ovo do caralho. E o aqui? Aqui, receba aqui. Ganhei nada nessa brincadeira. Ganhou, pô. Experiência pra próxima. 600 pontos, meu. Saiu todos os 10 do baralho. Saiu todos.
Todos os 10 do baralho já saíram. Deu muito 10. Saiu os 10 do baralho. Opa, olha o papo perfeito aqui, fica vendo, ó. Tá lá. Opa, maneirinha aqui pra dar uma abertura, tá? Aqui tá maneirinha pra me dar uma dobrada. Tá abrindo? Só parar. Eu vou torar nela. Vem tempo. Pare. Tô pro game. Tô vindo aqui. Olha. Mal, mal, aprenda como é que é o sujeito homem em ação, mal, mal. Olha o que eu vou fazer aqui, a torre. Aqui, ó. Vamos dar, vem. Vamos colher. 14. Ah. Só tem um baixo, nós falou. Tá bom, tá bom. Segura. Vai estourar, F dinheiro das fraldas, esquece. É, acabou a fralda. Vai embora. Tá bom, viado, tá bom. Vai embora, 14, 16 e 12? Parou. Oxe, vai tem embora. Amigo rico pra isso. É. Vai embora, filho. Vai embora pra onde, João Vlad? Vai embora, deixa o gelo aqui. Ah, tá. Para. É mais do 4, filho. Não tem 10. Deixa pra ela o 10 que vem a fé. É o 8 que vai sair aí, ó. Bem, caralho! Porra! Toma essa dobrada, caralho! Toma essa dobrada, porra! Tirou 2 10, Zé. Tirou 2 10, Zé. Tiraram os 10. 8, eu não vou nem reclamar. Você é 8, 9, eu não vou nem reclamar. Pode ser um 8. Não precisa ser 10, não. Ei! Eu vou quebrar tudo. Tô tremendo. Que foi 1.800 pra casa, tropa. Aqui eu já ganhei 3, caralho. Vou embora, pô. Alô, pô, pessoal. Sushi pra mim, cara. Aqui, sushi pra mim, porra. Opa, esse chegou atum, viado. Aí, ó, o atum aí, ó. Atum pra não. Esse é o meu? Ei, trocou? Cadê a caixinha? Cadê a caixinha? Ô, vocês já me levaram sem aquela hora. Onde? Ô, para de diz aí que não olha, sabe. Dois deles já viu aquele ditado aqui no porco. Fala a verdade, que ele fez com jeitinho. Lógico! Vai dar bom, no porco você ganha muito. Ô, filho. Vamos ver. A dieta, mamão, a dieta. Tá com mais aí, não? Tem mais aí? Tá exatamente com ele, né? Quero. Bota mais 5, bota mais 5. Vai, viu? Deixa ele pra você. Tá 20 mil, 30 mil por dentro, viu? Com a pra caralho. Tem como falar de cabelo ainda conversando, pá. Vai, viu? Tá bom. Se ele perder, vai botar mais de 50 mil. Parei. Ô, mamão, tão falando da dieta ali, aqui, hein, viado? Vai devagar aí, mamão. Parei! Não, desce mais um. Vamos lá. História! R$30 era 21 ainda, tá, filho? A derrota não vem nunca. Vou devagar. Até 2. Chama. Nem sei quanto que eu tenho que receber. 400, botou 200. Ai, Calica. Dobrar a banca do pai. E meus 300? Dá pra pegar a passagem hoje já. Chama. Tu é... Da onde tu, viu? É, eu sou de BH. Joga pra mim. Salve. Eu tô muito confiado no senhor. Vou botar mais 100 cartões. Com confiança. Deu não. Tem que pagar quem joga, não paga. Todos os últimos eu perdi. As leis aqui do patrão. É teu, viado. Do John Vlogs, ele que paga. Ei, passa aqui no seu cartão aqui. Seu cartão, né? Eu não tenho. O tigre não tá bugado, ele faz um pra você, vai fazer o cartão por outro. Caralho, não vai pagar um. Um suco pra mim? Tá bugado. Água, eu pago água, que ele tá de dieta. Sou amigo ou não sou? É, que cara tá muquirana, viado, que ódio, viado. E a dieta? Você tá fazendo um bom drama no... Não, eu tô numa dieta da porra, viado, não tô comendo nada. Eu tô pedindo um suco de abacaxi, uma água. Eu comi um desse, não vou mentir. Deixa eu ver se o negócio é pra dieta aqui. Ô, oh, peraí, eu ia pagar. Mano, vê esse cadinho aqui, ó, pra mim, ó. E aí, o que aconteceu? Eu perdi? Lógico. É teu? Posso dar? Pode? Bebe? Eu tô no lucro, pô. Trocou. Ô, Cabrinho, você quer jogar no meu lugar aqui, cuzão? Piada. Olha o que eu vou aprontar aqui, minha tropa. É meu? Come tudo nóis, é sacanagem. Olha o salseirinho.
cara pra comer um pouco. Vamos botar ali. Pra minha pica. Um casinho, aliado. Olha. Só botou aqui um casinho. Final eu vou lá, casinha final só. Final de baralho, segura, final de baralho. Final de baralho? Segura. Vou seguir a calma. Segura, final de baralho. Qual o final de baralho aqui? Baralho. Final de semana. Mandei pro Hélio, foi pro baile da Polônia. Joga no pali, ó. Por favor, no pali, ó. Vou ter de você aqui, sentar ó. O seu bumbum. Ali no outro? Ai! Vou botar mais 100 em cima. É naquele ali, minha vida. Calor, né, pai? Muita coisa. Irmão, quero dar o hino Blackjack. Blackjack é o hino, ó. Quero ver. Só você na mesa? Bem que te falou, hein, João? Era o... Ei! Faz pra mim, ai! Perfeito aí, João. Papo perfeito, venha. Tá bom, tá bom. Tô com saudade, volta a cabine. Saudade, volta a cabine, nosso morro. Tinha aqui, viu? Tropa do Chico. Tirou. Tropa do Chico Moedas. Mas um dia foi... 13. Ô, garota. Pô, se você segura. 8. Abre. Dobra, não, do Thor. Pode abrir. Vai dobrar? Abre, acho melhor. Vai dobrar, viado. Se você puxar um 10, você só vai empatar com ela, ô, John. Dobra, dobra. Agora tu vai dobrar. Vai dobrar. TJ vem evitar, tio. Meu vestido. No paradão, no baile. Tá jogando o Yu-Gi-Oh, filho? Não, tá difícil. Fuja. Abriu de novo. Toma. Abriu. Olha o joguei aqui, mano. Que isso? É proteína, pô. Proteína. Salmão pode comer, velho. É. Salmão é o peixe mais de boa. Salmão e tilápia. Deixa pra ela os 10 ali. Desce aqui. Espera. Vai dobrar com 12? Eu você duvida? Vai de 9. Eu sou sujeito homem. Você não é malhaço. Relógio, relaxou, vai ter um 16 aí, ó. 13. Vai, estoura! Já grita! Catira! Eu dou! Eita, eu dou! Fora, fora! Eita! Ele falou que eu dou 100. O homem aqui, ó. Rapaz, que é 200, cara. Vai! 25. Olha o poste da caixinha! Olha o poste da caixinha! Paga, paga, paga! Posso? Calma, segura o poste, segura o poste! Bota o poste! Agora, o que tá acontecendo? Ele tomou uma mão, viado? Ele tomou o quê, viado? Caralho, se não gravou. Eu fui dar caixinha, eu joguei com a caixinha, bateu ali, saiu e entrou no copo. Vai tomar no cu. Esse aqui é o pior. Puxa a câmera. E agora aqui? Garçom, caixinha aqui, garçom. Eu tô ganhando o mundo, porra! Ai, Luqueta, seu puto do caralho, porra! Tamo na porra aí, galera. Todo forrando também. Tem uma de 5 aqui perdida ainda, viu? Você botou quanto? Entrou por quanto? 12 mil. 12? Não, 12 não, foi mais. Ah, isso é chato. 17. É, agora eu vou pôr a música. Você entrou com 17 mil? Não, eu perdi 5, pedi 2 pro John e botei 10. Eu tenho gordo mesmo, hein? Proteína, viu? 23. Olha daqui, esse aqui é aqui. Não. Usa aquele ali pra mim, bonitinho, não chega nada. Esse aqui. Ei, e o bacará, vamos abrir aquela mesa. Vamos abrir agora. Ou espera o Hudson. Pô, a gente tá ganhando muito aqui, viado. Espera o Hudson. A mesa tá boa, viado. Chega 10h30, né? Ele falou comigo que tá vindo. Vou dele atrás. Tamo junto. Pegou um vídeo aí, irmão. Espera. Espera o Hudson. Espera, chat. Vou esperar. Problema dela. Trocou. Sube o baixo e bota nelas. Vai chegar. Quer? Morim. Tipo passarela, essa é a nossa revoada. Quem tá buscando depois daqui? Vai buscando depois daqui, é? Oi? Vai buscando depois daqui? Isso é o que, escondo? Tá de brincadeira? Não sei não, cara. É o quê? Caralho, viado. Vai. Ela me chama de Gago Guilherme. Meu nome não é Gago, tu tá todo, tá com febre. Mandaram pra mim que o Gaga tá que nem o Gaga. Eu fiz saber que você tem só escolhendo o filho pelo Brasil.
Não queria aliado. Perde tudo menos ali, aliado. Um abraço. Viado, eu entendo tudo, cuzão. Isso que é foda. Perde dinheiro, mas não perde ali, aliado. Opa, eu confio em você demais. Primeiro, é. 1.500, quem quer fazer um investimento comigo? Quer botar, João? Quentinho, quer botar? Eu faço, chama. Milzinho, vem, aliado. Gago botou 100, Gago botou 100. Eu botei 1.500, mal, mal, mil. Vem, mil. Jogar junto aqui. Investimento, investimento. Milzinho, milzinho. Milzinho aqui, ó. Eu botei 1.500. Dá-lhe 1.500, vem. Mil. 500. Foi. Tá confiante. Vai zicar. Vai ser o tempo de 500. 500 mil e 100. Pronto. 500 mal, mal, 100 gago. Vamos pra cima. E se, aí, ó. Dá um 3, um 3. 19. Tá ótimo. Tá ok, tá ok. Aqui empatamos, né? Empatamos nada, colega. Bateu 17 aí. Ou uma explosão. Vou Ivete Sangalo. Dobra. Segura. Não. Isso. Vem, ainda quer a caixinha mandando eu dobrar com 19? Qual foi? Desce. Corta. Doce. Desce mais uma, mulher. Olha aí. Ah, mas tá doido. Nossa, desce mais uma. Aí ela é louca. Você é brava, você é brava. Caralho. Ela botou fudendo agora. Eita! Doce! Ó o 10! Ó o 10! 100 de caixinha! 20! Caralho, ah, vai tomar na cara! Tomei meio que xereca isso, velho! Era fogo parar, aliado! Você ganha aqui ali! Fez o quê? Xereca? É, xereca! Se eu paro, nós ganhamos tudo! Ia ganhar tudo! Tá preto lá, velho! Caiu? Só entendi xereca! Troca, vou fazer uma loucura. Deixa eu tirar um x1. Agora entendi. X1, ó. Vem no meio. Ei, eu falei pra você. O que que eu falei lá no dia da balada? Vem cá, chat. Falei, não adianta só você dar o golpe. Você tem que fazer o quê? Finalizar, pai. Você finalizou? Você finalizou? Investimento. Investimento dos amigos. Metade. Pode ir. Ali, pra cima. Quer que eu gravo? X1. Eu contei a você, mulher. Ah, é, só X1. Posso investir? X1. Pode investir. 500. Pode investir. Alguém mais quer investir comigo? 500, João? Pra dar uma sorte. Não, calma. Eu já botei no lado, calma. Quer me foder? Rapaz, você sempre joga o meu pra mim, rapaz. Não, calma. Eu confio, aliás. Bota mais 500, então. O meu é sempre pra mim. Tô fazendo dinheiro da casa do ano novo aqui hoje, viu? Mil e mil. Que casa, hein, amigão? Tá, porra, casa boa da porra. Dormiu, vamos? Gério falou que vai botar aqui, ó, 500 cada, ó. Gério, louco, eu mesmo, velho. Você vai pegar de botão, dá meu dinheiro aí. Dá meu dinheiro aí, velho. Vamos na moral. Dormiu. Vai pagar, nós vamos fazer história junto. Olha, uma história junto. A gente não tem uma história junto. É só guerra de facção. Vamos fazer uma história junto. Aqui vai ser história. Confia. Desce as cartas. Já desce. Faz um filho. Já desce, mulher. Já deu uma história. Que bagulho. Não, já. Tem que esperar o meu nascer primeiro. Calma, tem um jogo, calma, irmão. Tem jogo, calma. Espera. Cinco. Irmão, aqui não vai descer. Vai. Dá um 6, 6. Opa, 10, 14. Parou em tudo. Calma. É o 10 dela, calma. É o 10 dela ali. É o 10 aqui dela. Aqui é o seguinte, quem acredita? Viado, estatisticamente, veio, ó, 3, 4, 5, 7, 1, 2, não veio não, 10. Não, ó, pela estatística, ó, 2, 3, 4, 5, 6, vai vir 6. Vai vir. Viado, não vem 10 faz tempo, não pega, por favor. Vai vir um 6, Contei o dinheiro em tudo, eu contei o dinheiro em tudo. Maior DJ da história, cuzão. Ah, qual é, velho? Muito dinheiro aqui. Irmão, calma aí. Eu confio o dinheiro em tu, mano. Pela estatística, vai vir o 10 aqui. Pode ir, eu boto mil. Mil, mil que vai vir o 10. Calma, não vai. Eu aposto mil que é um 10. Mano, escuta. Aliado, ó. Quer apostar comigo que é um 10? 3, 4, 5, 6 cartas que não vem um 10. 10 são 4. Valete, dama, rei e o 10. Se pensar por essa lógica aqui. 2, 3, 4, 5. É o 6, cuzão. 6, 7. Tu acha que é 6, 7? Não. Mano, se for... Nós está com o é o 10 pra ela estourar, mano. Tá cacendo. Aliado, é muito dinheiro. Dessa mesa, deixa mano. Pra ela estourar, mano. Aliado, é muito dinheiro. Let's go, baby. 2 mil. Irmão. 2 mil, cara. Então vamos fazer o seguinte. Porque se ela tiver um 10 aqui e for um 6, eu vou embora. É sério mesmo? Pode ir embora, cara. Eu confio. Quer valer a sua ida? Quer valer a sua ida? Olha!
Mal tá doido pra fugir pro rolê, esse cara. Tá vendo aí, João? Ele quer até apostar pra ir embora, viado. Eu falei que o cara me ligou falando que ele tava vindo, ó, avisei. Mano, sempre, mano, isso aí, viado, vai me fuder, viado. E eu sou mó suave, eu vou gravar. Eu vou fazer live xingando pra trás. Da foto, brabo. Mano, aí chegou agora do aeroporto, né? O brabo pegou o voo, brotou. Essa. Para. Ou 10. Mano, é o 10, eu vi, já é o 10. É o 10. Pode virar, você estourou. Não é possível. Se for o 6, eu paro. Desculpa, amore. Ah, tá bom. Tá bom, não é o 6. Tá bom, não é o 6. Mas é o 8, moral. Posso eu duelar com ela uma vez ou vai quebrar o clima? Ah, pode ir, duela. Já me dá, aliado. Mais 1000, dobro ou nada, vem. Mil, eu confiei em tudo. Tu não vai dar pala no meu jogo, não. Mano, se eu tenho mais 500. Não é possível. Pega com o John emprestado, viado. Aí, eita, tá cheio de mil, velho. Eu confiei em tudo. Faz mil? Mil e mil. É X1? É, eu e ela. Só que dessa vez eu... Ó, top. Tem 1000 agora, tá? Eita! E 1000 o povo confia. Mas calma lá, vamos ter uma conversa bem não, sincera. Não, calma aí, eu comando. Não, é calma, X1. Calma, filho. Ah, pra do jogo igual, tu beleza, sabe. Ninguém vai comandar nada, não. Eu quero saber desse pá aqui. Eu botei aqui mais 1000 e mais 1000. E se bater o pá? O pai divide pra todo mundo. Então já é. É isso. Botei 1000 e 1000. Até pra dia. 4000 em cada mão aqui. Tá, dá pra botar umas 50 de cada lado. Não, só vai. Pode 50 de cada lado, 6. Dá pra botar 100 de cada lado. A ganância também divide com todo mundo. Não, do meio é só com nós. Dá pra colocar 100 de cada lado. Dá pra botar o cara pra aumentar? Só 50, autorizado. Só vamos. Vamos. Solo pra um show. Black Jack 4000 ao vivo. 2000 ali, viado, meu. Ah, o som de LED chegou 4. Vambora. Bora. Calma, calma. Opa! Ele fica no 40, 45! Calma, cara. Tá bugada. Comemora, respira. Calma. Vamos dar o ás. Dá o ás, caralho. Respira. Eita! Caxia. Todo mundo caxia, vai. Vai. 25 de caxia já. Mais 25 já. Bate mais um pouco aqui. Vai. Tá bom. Avançou, viado. Vamos? Vai. Mais uma caixinha. Vai, Joga aqui, ó. Eita. Vai. Tá buga. Calma. Viado, parou com nós. Vem, desliga. Não. Gago, não vai, não esquece isso aí. Gago, escuta. Aqui, papo reto, eu pedi. Eu não. Pediria não. 4 mil na mesa? Ela só ganha se ela tiver um 9 e um 10. O resto ela puxa outra história. Bluff, não tem 10, porque já tem 3 10 na mesa. Mas ela tem o 10 e a aposta sai igualada, tá? Isso sai igualada, pô. Ela falou que ia confiar na causa. Sai igualada, pô. Tá, a mão geral. Não bate. A mão geral, a energia boa. Não bate. Entra. Não tem, parou. Vambora, não tem. Já grita, irmão. Já grita. Não tem. Pum. Não tem. Paramos. Parou, caralho. Bugada. Caxinha. Deixa pro Bacará, viu? É, foi aqui. 8 mil aqui, eu
botei meio em cada também. Eu botei meio em cada também, filho. Não, dá tudo de amarelinha, dá tudo de amarelinha. Amarelinha, amarelinha. Amarelinha. Peguei meus 4 mil. Não, mas já tem muita caixinha esse round. Peguei meus 4 mil aqui. Peguei meus 4. Eu tenho que pegar 4 mil. É, peguei meus 4. Deixa eu trocar. Isso aqui. Aqui não. Ô, viado. O trocado pro Malvão. Foi o último a chegar no bolo, tinha só farelo. Ele nem achou que tinha 4 mil. Ele olhou e falou: ué, ué. Ai, como foi? Com a minha pulseira batendo. Tá suando, gordinho. Tá suando, cara. É o quê? Tá o quê? Tá suando, gordinho. Será? Ele é do John. Tá aí na frente. Toma, receba que o gordinho paga. Não, não, aqui é pra trocar. Nossa, você é louca, é pra trocar, mulher. É o mais um caixinha. Bate, bate, bate. Vai bater aqui, ó. Tá porra, viado. Até eu tô suando agora, com o caixinha. Já tirei a roupa, tô suando ainda, bro. Liga o ar, liga o ar, liga o ar. Tá desligado, né? Esse ar condicionado aqui não tá, não. Dois aí, que o bagulho é o ar! Bueno, vamos ao juego, continua. Ufa! Agora nós botamos pra fuder, cuzão. Calmou agora, calmou agora. Logo, até tô de cara. Agora já voltou. Moleque, já, ô, já, John. Já paga lá. Ei, John, na hora que ela puxou aquele ice e jogou, eu falei, oxi, tem alguma coisa errada. Isso aqui não é bacarado. Ah, não é blackjack, não, menino. Bora, bora, ela bora, puxou lá e jogou pra nós, eu endoidei. Falei, que isso? Caralho. Essa foi boa, aliada, essa calma. Eu tô suando até agora, velho. Também. Esse atalho desligado mesmo. Ah, acho que dá pra tu ligar ele no dedo ali, ó. Tô passando mal, mulher. Dá as cartas aí, gente. Vai jogar ou não vai? Tô agoniado. Caralho. Esse aí é o 01 da agonia, viado. Tá na abstinência aí, ele, viado. Vamos fumar um cigarro, vamos fumar um cigarro. Que isso, viado? Vamos fumar um cigarro. Cigarro me guarda. Não, não engorda, não, só mata aí, porra. Pesado, cuzão. Ah! Cruzou. Olha, tamo bem, tamo bem. Eu não pego mais. Aí você dobra. Aí você dobra, Gagão. Você aí tava aí, viado. Eu cheguei agora. Paramos, paramos. Filha da puta, que desgraçada, mano. Te odeio, mulher. Depois dela pagar 8 mil, agora ela vai pegar de boa. Eu vou fumar. Eu vou pra você, só vou jogar essa bola. Vai fumar o quê? Dá, são fases e fases. Já entendeu, né? Já entendeu. Esse é teu ou meu? Ela jogando pra mim. Isso aí é meu. É teu? São fases e fases. Todas elas são atrizes. O Hudson ainda não chegou do aeroporto? Não. Cadê o Hudson? Pousando agora. Cadê, Mourinho? Que fumar já não é fumar não. Aqui no Uruguai não tem bagulho. 11h30, gente. Meia-noite, 11h30. Meia-noite já. 11h30, Mourinho chega. Cadê? Não ligou não essa festa aqui? E esse outro aqui, ó? Tô morrendo já. Não? Não, mas já tá batendo um arzinho, pai. Nossa, parou de pagar. Só tá vindo pau. Olha. Cara, para. Tá vendo o quê? Eu não baguejo mais não. Fala então, quatro. Tá chegando? Quer ficar o outro, né? Tá chegando? 20 minutos. Caralho, já fica em casa, né? Já fica em casa, 20 minutos, acabou o game. 16, parou? 14? 20. Banca 11, 17. Vai tomar no olho do cu, viajado. No Uruguai, qual é liberado, rapaziada? No Uruguai, não é não? Foi. Vai estar no Uruguai. Fui num baile Asunción, isso, capital do Paraguai. Quando vi as paraguaias sorridente a bailar. Vamos lá! Vamos lá! Pô, um barulhinho. Vamos lá, pai! Aqui fora, aqui. Ali? Aí, Gério, só vou dar uma palada aqui, dormiu e vou lá. Calma aí, Gério, rapidão. Eita, rapidão. Dormiu. Rapidão, eu sei que você vai pro gelo. Dormiu, rapidão. Bora. Eita, gado. Ai, vai tomar no fundo. É o meu jogo também, filho. É pro meu, eu nasci pra me fuder. Eu falei o quê? Que ela pagou 8 mil, mas ela tá pegando devagarzinho. Vamos parar geral. Vamos. Eita, maconha cara, viu, Gélio? Eita, Gélio pegou as fichas. Só tem só os cria da mesa, né? Só os cria da mesa, né? Vamos, é, oxe, cabelo tá ali, você tava colocado surdinho. Caralho, olha. Vai pra frente, confia. Vai dar bom aqui, ó. Caiu a live? O que eu botei? O que eu botei mais? Parecido,
pau, ó. Caralho, dois pau. Caralho, pagou tudo de volta. Caralho, hoje eu tô com pau hoje, pás, tá ligado? Né? Caralho, o cara já bateu um papo de uns 10 pau, viado. E pau perfeito ainda. Pega. 7 não dá nem pra abrir, mano. 14, 30. Contra um 10 é difícil, né? Tô perdendo muito. Abre. Ei, chat, abre o contra um 10 ou não? Fora que é muito caro. Quer dobrar aqui alguém? Então tem a ponto de servir em 10. Tem 2 mil, quer dobrar aqui não? Sabe onde foi o 10? Tá aqui, ó. Aqui o 10 serviu. Vai na calma. Ai, vou perder pra esse 20, vou ficar tão triste. Caralho, tá boa. Passou. Não atende. É, deu uma salvada no par até. Aí, tá vou lá. Já vou, vai indo lá, já vou. Tem que ganhar uma, né, mano? Quem me dera ser avesso. E aí, entrar com 100zinho. Ah, esse cara tá... Ó, oh, dá 25. Só por mim de 25. Vou entrar com 25 aqui pra limpar a comida pra vocês. O que vocês falar aqui, vou fazer a boa. Vai fazer um blackjack ali, ó. Que vai arrancar o dela. Salvei a mesa. Aqui. Vai salvar a mesa? Patroa? Quero ver, vai. Isso tudo? 50. E 25 no lado. Ó, oh, 500 ganhei no lado aqui, ó, lateral. Ó, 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 lateral. Ó. Perfeito. 2 mil dólares, 37. 12. Que tanto voo fretado é esse de que chega no Uruguai? O aeroporto não tá entendendo nada. 8. Pede. Calma. O cara tá em pedir, você tá pensando em. Uma retalha do pó nela. Dá um tempo você vem 10. Vou só pedir. Quero 10 aqui pra ele. Ainda bem que eu não vi uma cigarro, não sou tudo, cara. Eu tiro 10 dela aqui. O que manda? 12. É, mano. Veio um 9 e um 4, John. Tiro daí, passa. Caralho, viado. Eu acho que vai ver. Me ajuda aí no papo reto. Peço ou não? E aí, chat? Pede ou não pede? Eu não pedi, não. Mano, não peço, não. Tu já tá na merda. Eu segurava pra rezar. Parei. Quer que eu arrisque pra você? Não. Não. Vai vir 10. 6, pô. Confia. Ó, se eu parei com 12. Mas ela não tá com 10 ali. Ô, John, se eu parei com 12. Achando que vai vir um 10, esse 10 pode ser o Kelly Story. Tu vai fazer 16, não vai adiantar nada. É. Ela vai puxar, ó, e vai estourar. Ó. Tá vendo? Olha o 10 dela. Vim. Nossa. Ganhei lá e perdi. Empatou. O 3 dela é sacanagem. Foda, né, viado? Posso chamar ela pro duelo uma? Lógico. Eu já tô enrolando o gel há um tempão. Troca vai aí, 5 colega. Mil. Eu vou dar a lapada do tonel. E alguém pode jogar com você, patrão? Ou não? Ou pode, vamos, caralho, vamos. Cara, vamos. Eu confio na tua dúvida, entendeu? Também. Caralho. Tá, vamos fazer uma loucurinha aqui, vai. Quanto tu vai pôr? Eu vou jogar milzinho cada. Milzinho cada? 2 mil já, filho. Então vai, 2. 4. 6, 8. Não, 6. 6. Aí vai de 100 aqui e as vezes... Muda a playlist lá, cara. Oi? Muda a playlist lá. Onde tem controle? Só que tá tocando as mesmas músicas, eu acho. Ó, joguei mil aqui e mil aqui. Só tocou 3. Essa é a do Blackjack, tu não vai. Pode ir, pode ir. Quer que eu abra aqui? Acho melhor não, velho. A última vez deu uma merdinha. Quer botar aqui? Não? Mas é porque não seguiu a call. É porque não seguiu a call, não seguiu a intenção. Aqui tem que ficar pedindo infinito. Que aí a cartinha baixa, né? Eu boto sim. Então bota aqui sim. Bota 25, pô. Cinquentinha. Tem mais 25 aí perdido? Tem, claro que tem. Olha os caras, tudo rico aqui. De novo? Não tem, não. Ah, já tô com essa net com 4 vezes. Já é a quarta vez já, ô Gago. Aí é sacanagem. Calma, porra. Tô voltando aqui, cara. Então vai tomar no seu cu também. Tem mil em cada? Era o dela, tá? Ó, tirei o as dela, tá? Boa. Estala. Tem parte. Estala. Ela ia... Quer uma retalha do Thor aqui contra o 2? O resto para? Porra de leve, meu filho. Tá, eu não tenho. Quer botar do seu? Tem quanto aí? É, 3 mil. Tá, mas já tem mil, meu em cada? Ou não? Não, aqui tu tem 500. Não, eu só podia 500. Aqui tem 3 por isso mil. Por exemplo, comeu teu. Tá. Vai dobrar? Mais esses 3 aí. 3.200. Tá, aqui tem 3.500 seu, aqui tem mil, aqui tem mil. Total 5.500. Mas tem 3. Cara, eu tô jogando mais do que o Luquinha da mesa já, igual o Noé. Fechou?
Não, vai, esquece, vambora. E vamos. Bem. Não, que nós precisamos saber o que é pra. Né? Ah, como que é o convite? Calma, ué. É. Eu... é. Caralho. Pode tá vir. E aí, deixo ou acho não? Vocês parar, então, mano, ela tá com 2 aí, viado. Pô, só me foda. Vai vir. Ó, se ela tiver com 10, o 10 que tá ali, que vai vir ali, vai 400 sair. 400k! Ele pra gastar. Mas a vida é louca, né? O 10 dela tá aqui, rapaz. É, eu também tô achando. Agora, se é bom ou ruim. Parei, calma. Marco deu a calma. Não, 10 dela. 13. Que isso? Que isso? Não! Caralho! Foi metade certo. Eu também achava que era 10, pô. Que isso? Gale 2, mano. Gale 2 pra onde? Lapada nela, parte 2, ué. Rapidinho, a primeira mão vai ser alta. Deixa eu ir. Viado, ó o input. Vamos aí, aí nós se fodemos. Fudendo! Fudendo! Bora! Bora! Bota em mil na sua mão aí, ó. Ei, João, é uma lâmpada. Lembra dessa, não? E a lâmpada. Ah, botei 1000 aí. Botou aqui 1000? É. Tu já botou 1000? Botei. 400k. Tem quanto aí? Quer ir pra tropa ou não? Manda meu, bro. Cê... tá bom. Mas é, o máximo é 3000? Ah, então eu só consigo jogar lá. Ah, mas com o meu teu tá 3 lá, pô. Deixa aí 5 a mão ou não? Só um navio autorizado pra Tá, fechou, vamos. Falou pessoal, autorizou a vez. Uma caixinha, cuzão. Muito dinheiro na mesa, cuzão. Confia. Uma caixinha. Olha lá. Tô falando. Ela vai estourar, ela vai estourar. Parou, parou, parou. Parou tudo. Parou. Aí, ó. 14. Dá 2 mil lá. 2 mil aqui, ó. Peguei 2 mil de lá. Eu recebo 8. Eu recebo 8. Tem 8 aqui. 3, 8, tem. Tá pra ir lá no Gênero. Tô chegando, Gênero. Troca a porcinha aqui, por favor. Levar meu celular e bota aí o teu. 600, vai. Cara, aí. Não, rachando não vai vir mais não, viado. Os caras sumiram, velho. 2 mil, é. Dá uma conta pros caras pra chegar aí. Mas vambora, tamo aqui, fala. Entendeu? Fala, chat, tamo rendendo. O Nobrugueira tá aqui, gago. Nossa. Vamos tá geral aqui, vambora. Bora. Finge que é o que eu tô jogando aqui. Simpático. O Xerá vai tá com 10, mano. Cara, ninguém pegou 10. Ninguém não pegou 10. Parou, parou, total. Filho, eu fiz, viado, eu fiz 11. Eu tinha que pedir. Eu fiz 21, John. Você fez 21? Caralho. Tá bem. Aí ia fazer 19. Ah. Caralho, aí. Vamos abrir? 2 e 2? Fudendo. Bora, bota. Ou 1500. Vai fudendo, pode ser 2 e 2, pode? Os 4 mil carros. Rapaz, meu com meu teu. A pouco tem o limite na mesa? Bota os 25 aí. Vai aonde, chat? Calma aí. Uma vez que é isso. Bora. Caralho. De boa, ninguém aqui é viciado no chat. Não, atrapalha nunca, relaxa. Não, tá de boa. Tu jogou só meu, pá. Meu pra mim também. Tirei meu. Eu nem faço as coisas, tira as minhas coisas. É, né? Tá. E divide o meu. O que vim, nós divide. 15. Caralho, eu ficarei. Top 15 é foda. Os caras é zica, deixa eu te ver. Eu ficarei, velho. É mesmo? Nossa. Aí eu só tô rezando pra estourar. 15, bicho. 15 é loucura. Parou em tudo, vai. Mas esse 9 dela também é de fuder, né, velho? O que ia sair? Mostra pra nós. Não dá pra mostrar. Ah, não pode, né? Fudeu, John Vlogs. É triste, que viado. Calma, eu tô pensativo. É triste o bicho dando risada. Foi. Tá acabando. Mil. Vou jogar um minho aqui. Você vai no meu? Vou mesmo? Bora. Jogar nos pares aqui, que vai que bate, né? Aí nós já faz uma forrinha. Ó. Passo completo, chefe. Chama. Boa. Aqui, cara, beleza. Não dorme, não, hein? Parou em tudo no meu. Que tá top pra caralho. Parou em tudo, para em tudo. Foda-se, deixa ela estourar. Uma vez ela vai estourar, mano. Eu sei, viado. John Vlog veio com o jogo ficar, pico. Olha o meu jogo, viado. Ai, com 3 mil. Parei. Ah, mas aí, você ganhou 3. Ai, ai. Paulinho. Botar uma fezinha aí.
mil. Só pra mostrar que eu confio. Mas não tudo. Pode botar aqui não. Não? Tem 2.500 aqui. 2.500? Dá 400 a mais. Aí, Gabo. Aí, na moral. Bota aí mil. Que bagulho mais. É, animado, tipo, o quê? É seu, ganhou. Ganhou. Parou, parou, parou. De novo? Não, 400k. Já tocou, já toquei também. Pode pá. Já tocou. Doidos. Que isso? Já tocou também. Não deixa tocando isso daqui. Vai, deixa tocando, fica ruim. Pede o chat aí, filho. Pede o chat. 3 e 3. Pede o chat. Joga no padre lá. 10 carros parado na minha cara. Os caras pedindo aí? Estão pedindo. Muito. Chega a ficar triste. Mano, ela vai estourar. Ai, hoje, estourei tudo, duas, parou em tudo. Bora. Estourou. Ei! Ah, meu Deus do céu. Na 18. Voltou. Foi um sinal pra segurar. Calma. O último foi o 10 ali? Ai, foi mal, parceiro. Ela fez 6, 8, 8, 2. Eita, como ele não para. X1. Pelo tem de ser. Só uma. Ai, que desgrama. Era duas, João. Ia puxar 2-10. Pedi. Ai, yeah. Ai, Pedro. Nossa! Caralho. 2-2, vai. Ai. Nossa, Bora, porra, vambora. Bora, caralho. Já recuperou, De novo, as quatro. Vai. Bota fudendo. Fudendo. Quem tem medo, manda de Ferrari, vai. Não, chama. Que isso? Queira. Mas vou ter que botar isso. Sim, tá bom. 14. Parou em tudo. Ah, meu braço. Volta, pedi mil. Não. Volta fudendo, mais pouco. Riozinho cada. Mano, acho que é só uma mão, viado. Não é não? Não é? Ai. Ai. Não pode. Calma. Mostra pra mim, cara. Mostra pro chat primeiro. Ai, caralho, seu filho da puta. Mano, ela tá com 13 também. Ah! Mano, acho que vai vir 10 mesmo. Olha o 10 dela. Olha o 10 dela. Era meu 5, 6. Viado. Mais 3. Eu confio, bora. 8, 20. Peraí. Ela ganhou com 20. Valeu. Esse jogo é muito previsível. Você é igual o Tigre. Ele fala depois de perder tudo. Isso é igual. Falei o 20 dela, falei. 18, 20, perdi. Já saí, nem mostrou pra ele ganhou. Depois eu não gosto do Blackjack, viado. É muito previsível isso. Isso é igual o Tigre mesmo. Dá o C, depois toma com a mesma mão que deu. Nós tava com 8 mil. É, agora só esperar bacará um agora. Bacará, não, vai bacará. É por isso que eu não gosto do Blackjack também. Muito previsível. Tá aqui, mas 5 mil, você é louco. Canetei. 5. Deixa eu mijar. Ganhou? Aham. Quanto? 20. Tá porra! Deixa eu dar uma mijadinha também. Você segura aqui, rapidão? Paga. Aí, cabras. Você quer mijar ou segura pra eu chegar? Já, rapidão. Tem que segurar? Já. Acabei de ficar com a câmera aqui, o João vai segurar pra mim lá. Que... Também peguei mais 5, Nobras. Perdi tudo aqui. Você saiu, eu perdi tudo. Vai. Uma de 5 aqui, ó. Pode? Uma de 5, pode. Quem te deu aí que você gera o... A gritada. Ganhei e perdi. Foi a gritada e depois a tristeza. Acabou o baralho? Não. Posso dar na lapada, então? Vai. Vê as duas últimas cartas. Vê, já foi misturado? Tu se acorda as duas últimas cartas que saiu? Foi 10. Ah, mostrou 2-10. Ah, então tem que ir fraco. Eu jogo, vambora.
Vai entrar? Não. Quer ir fraco ou forte? Que? 5 mil. Botou 5 mil, John. Botou 5 conto. Eu vou te acompanhar. Vamos, 5. Ela não deixa 5. 3 é o máximo que ela tá deixando. Ela vai estourar esse round. Quer botar 3-3? Pode 5. Todo mundo 5. Só uma mãozinha vai. Uma mão, só de uma caixinha. Todo mundo 5. Todo mundo 5? 5. Nossa senhora. 5. Caralho, eu vou me fuder. Vai. 5-5 agora. Vou jogar pelo entretenimento. Viado, quer saber? 5 mil pelo entretenimento. O entretenimento tá caro. Eu já tô nervoso, deixa eu puxar um pra lá. Eita, eita, Gabo, pra cá. Joga nessa mão aí, Gabo. Pode ir. Não, vou jogar não. Vou tacar 3 aqui também. A unha aqui. E aí? Da hora essa roupa, hein? Siena! Ah, rapaziada, roupa da Siena, viu? Esqueça tudo. Tá no site, lançou agora. 8 mil, vou trocar. Por que tem dois cartões no bolso? Pode ir. Bora. Bora. Pode ir. Consegue ver lá o papel? Tira o zoom. Não, meu é aqui. Botei 50 só no pá, viu? Mas aqui não é meu, não. É seu, tu derrubou, eu botei. Ah. Tem um chiclete aí? Aí joga um pra mim também. Opa. A tropa toda. Deixou? Não. Aqui é só ligar o radinho. Ah, tá, tá. Já eu mando mensagem. É zica. Esse cara é humilde. Roubiu, porra. E aí, mano, essa brisa de perguntar quebra um pouco a onda, não quebra? Não vai quebrar não, pai, vambora. É dele, não é seu não, ou não que tal? Sei lá se é o meu. 13. Não é o meu, não. Não, não tá aqui, acho que é do Mau Mau. Na comanda dele, cara. Pedi tudo na comanda do Mau Mau, e quem quer? Tem a comanda do Mau Mau, dá pra gente pedir sushi na comanda dele pra trollar ele, mas depois ele vai ver na clipada que é uma zoeira. Ah, mas ele já vai estar em casa, ele já pagou. Vai dar na casa boa, dele. Boa. Já. É. Não tem uma Coca Zero na Comanda 33 aí. Marquetada, filho. Um Guaraná Zero também. Aí, duas Coca Zero. Você pode ser duas Coca Zero. Todo mundo tá no comando de começar, velho. Mais alguém quer alguma coisa? Pede um atuco flagrar. Oito mais peças alguém quer flagrar. Alguma coisa? Oito peças de atuco flagrar. Boa. Esse cara é foda. E aí, bora? O que tá esperando? Pode começar? Não. Todo mundo esperando um pedir, né? Hã? Autorização do quê? Eu tô quase tirando, meu. E aí, vocês não vão com autorização? Eu tô quase tirando. Não tô entendendo essa autorização. Isso aí quebra a roda. Autorização de quê? Do Uruguai, pô. Ah. É nozinho, eu sou criado a coronel, vi barulho e mal e morar no céu. Quem é tu, diz pra mim qual o teu papel? Na mente do nego, comporta uma caca que faz de medo. Te manda embora mais cedo, isso é literalmente medo. Na sombra conquista. Deixa o corte na risca. Esse nego é um peixe, morro pela boca. Um exemplo é o lembrete. Aê, já chegou aqui, não tô pedindo que eu já não me quem foi o... Ah, quem foi o X-Men? Nossa, do GTA dele. Papo reto, viado. Ah, esse cara é chupo, viado. Galera do reggae não aceita uma brincadeira. Ah, esse cara é chupo, né? Galera do reggae não aceita uma brincadeira. O cara do reggae é X-9, tomava bola no GTA, X-9 na vida real. Cadê minha comanda? Cadê? Só foi uma zaga e um refri, vai, pelo amor de Deus. Eu pedi uma Coca Zero só. Tá bom. É minha, essa aqui. Acho que é, velho. Se não for, vai ser engraçado. Faguá ali, ó. Faguá, sei lá o nome do bagulho. Cadê? Pediu vários, tá vindo aí 20 peças. Você pediu? Vamos tirar jogar 50 cara dupla. Tá inimigo do você pediu quanto? Essa ligação aí, velho. R$1.000. E eu que vou ter que pagar essa porra? Tá bombado? Eu pedi pra você pegar um suco pra mim, você não pegou, velho. Tá vendo como tu muda justo? Dieta aí, ó. Água, água. Dá o win nessa porra aqui, vai. Eita, também foi. Duvido! Duvido! Olha aqui, ó. Todo mundo, 5 mil. Duvido! Mentira! É. É sério isso, Ale? Põe 5, vai. Do bom. Bora. É sério isso? Claro. E é só uma mão que vai deixar. Só uma mão que vai deixar.
Ó, ela tá ligando lá pro dono lá, Uruguai, ela pica pra cara só pra liberar essa mão, mamão. É agora ou nunca? É agora ou nunca? Porque não tô deixando liberar essa mão. Una! Aê! Una! Peraí, que vai pra brincar. Papo, só vou liberar essa mão aqui, ó, acima de 3 mil. Guarda meus irmãos, eu e o Dini e o PG, nós já vem de mó tempão. Ouve o coração. 25 mil. Tem quanto aí? Ei, olha a mensagem aí, eu acho que liberou. Já foi, valeu. Bota no bolso aí. Feito. Falando. Deixa o pato desgraça pra mim. Esse 2 é o meu. Ó, o pato tá aqui. Mata aqui, é que eu fico com as bichas. Esse zica de quem? Esse zica de quem? É meu, filho. Soma os dois aqui. Soma todo mundo. Sim, todo mundo. Ali é o senhor, né, bro? Não. Ai, caralho. Aí, ó, meu pai. Viado, se eu bater aquele 5 e fizer 10 mil, eu vou dar um beijo na boca do cabrito. Eita, peste! Sai, bora, velho. Você vai vir. Vai tomar seu cu. Você vai no seu cu, geral. Não, pode ser, fudeu. Tô feio. Tô geral fudido, mano. Mano, 12? Parei, filho. Três pra cá de novo é você. Parei. Não mexe. Tá tão... Vai tomar no olho do cu. Deixa o 10 pra ela, saiu muito baixo. Se mamar, vai parar com 5, eu paro. Não, eu não vou parar com 5. Mamar, vai tirar o 10 dela e vai fazer 15. Mamar vai tirar o 10 dela. Irmão, eu tô com 5. Aí você tá com 700, não muda nada, mano. Não muda nada. Cara, é sempre eu, viado. Mas 5 ou 15 não muda, aliás. Todo mundo tá com 5. Meu, mano. Você viu um 5 depois de um 10 pra mim. Você falou que você ia voltar mais tranquilo, cuzão. Me dá 1000 aí, eu paro. Me dá 1000. Volta minha fita aqui, dá 1000. Cara, joga aí, joga, deixa pra ele. Pede aí, nós dá um rapaz, dá pra não, viado. Eu não vou parar, não vou jogar, não, senão vai sobrar. Todo mundo perdeu por causa de mim, não. Lacrou, Desce aqui. Parou, calma aí, mamão. É o 10 dela. Ela vai, ó, ela vai ter um 10 aqui. Esse aqui é o 10. Esse é o 10. Foda-se. Meu Deus. Foda-se. Oxe, esse 10 é meu. Você tá perguntando quem parou o 12? Ali. Parou no 12? É, esse 20 é meu. Se parou. Parou com o 12? Parou com o 12 e 13 aqui, ó. Parei com o 12. Parei. 5. Desce. Desce. Olha o nosso 10. Olha o meu 10. Viado, olha só. Meu 10. Oi. Agora para, todo mundo com 12. É. Parem. Salvou, será que salvou, mamão? Salvei. Mano, se viu, viado. Ai, não. 5. Ah, não. Não é possível, não. 21. Não, 21, assim, não. Que isso. Era mudou as cartas enquanto tava ligando. Não, puxa a câmera. Puxa a câmera. João 01 da agonia, derrubou o gol. Foi sem querer.
Ô, cara, você é falastrão, mas você quer me dar mil, velho. Eu salvei você em 15 mil. Se você não me der mil, eu vou te amaldiçoar, velho. Que isso, e olha que a Polícia Federal vai bater. Falta 5 mil aqui, meu. Não, não, acho que não, viado. Tá tudo bem. Falta 5 mil aqui, meu, viado. Que é só meu dinheiro. Ô, John, John pegou 5 mil, meu. Vem, John, me dá. O chat 7 dela, me dá, John. John, me dá meu 5 mil. Dá pra você comigo? Eu vou ligar pro seu. Viado, eu não peguei. O chat falou, não sei, velho. Deixa eu ver o chat. Que chapô, isso? Chapô, paga. Oxi. Roubado, viado, não tô entendendo. Oxi. Ô, Gério, o Gério não me deixou bem, não, viado. Viado, calma aí. Eu roubei mesmo. 8. Acabei com 3, a vida dele. 6, 8. Não, tá certo, cara. Ih, caralho. Chapou, hein? Vai, cara, me dá logo essa porra. 100 de caixinha. Troca por de 25 aí, tudo. Eu vou te roubar, seu pote de ouro. Sobre. Já escutou falar no jackpot de ouro do gold party? Você vai perder. Já jogou gold party? Se você não me der, você perde. Bota tudo. Bota esse pote de ouro. Para, mano. Pote de ouro. Gold party. Até acertar. Eu vou botar ela agora. Sai até viagem. Acertar. Ó. Errei. Sai do meio. Errei. Sai do meio, sai do meio. Errei. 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 Oh, atrapalhou. O meu agora também, caralho. Tá os 25 de volta. Tá, vamos seguir. Eu contra ela agora. Eu contra ela, vou botar fudendo. Olha ela pegando dinheiro de volta com o Mamau. Mamau ajudou todo mundo pra se atrapalhar, cara. Vou me atrapalhar? Então, ó, aqui seu invejoso do caralho. É isso, eita, bota fudendo. Eita. Sai do meio, sai do meio. Chefe. Troca, troca, troca. Aí, Cariane, aqui o homem aqui, ó. Só no sushi. Perdeu a dieta. Aqui, já perdeu quantos quilos, mamão? É, 4 quilos. Em um dia? Que isso. Cara, esse é um robô, é a tropa do robô. Eu tava retido. Sai do meio, sai do meio, sai do meio. Ó, ó, é o urso ali. Sai do meio. Não adianta vir me dedurar. Desce. Posso te acompanhar, Leandro? Não, não. Não, você é palastrão. Toma aqui mais 500 de cada aqui, ó. Toma aqui, bota mais 500. Eu sou louco. Que isso, aliás? Eu não posso te acompanhar mesmo? Não, né? Não, não. Você não quis me dar mil reais, eu só veio você ganhar 15 mil. Chuta aí. Desgraça, que é isso? Segura ela. Sem seguro, sem seguro. Então, o Bela pegando dinheiro de volta. Desce. 10. Caralho, amassou, mal, mas 10. Desce. Boa, boa, porra. Boa, aliado. Ganhou. Caralho! Eu sou carro-chefe! Aqui tem só no 1.400. Quê? 1.400 aí, meu amigo. Oxi, lá ela. Mas não tem confusão, viu, velho? Nossa, obrigado, obrigado. Não tem confusão. Sai daqui, ô palastrão. Dá uma aqui, que eu te apoiei. Não. Ai, tu... Não, não vou dar nada. Quer mais um X1? Eu sou corajoso. Eita, toma aqui. Trocou? Viado, eu vou fazer um caminhão de dinheiro agora. Eu contar ela, vem, mulher. Você se fudeu, mulher. E o chiclete aqui mano? De quem? É do meu. Desce. Nem sei, velho. Desce, mulher. Desce, mulher. Eu contar você. Eita. Pega! Dobradão do top. Dobrou? Dobra. Não sei, claro que dobra. Toma. Eita. É um 10. É um 10. Ah! Ah! Vai, cara, ganhou. Explodiu. Você explodiu. Ah! E vou de novo, caralho! Vai de novo, sai do meio. É meu momento. Sai do meio, meu momento. Vamos, tudo? É meu momento, tudo é o caralho. 10 e 10. 10 e 10? Vem! Tudo é o caralho. Mais uma, eu quero dinheiro, mulher. Tudo é o caralho. Vai. E o caixinha dela? Nada vai. Ainda. Joga. Baixa. Rapaz, eu achei que foi hoje. Porra, hoje foi mais de 2 mil de caixinha. Rapaz. Não, quer ganhar de caixinha. Opa! Eita! Nossa. Vira a sua. Vixe. Ela me zicou. Toma. Oh! Caralho! Carro-chefe. Carro-chefe tá na pista! Explica. Não. 14. Sabe uma letra, uma letra. 24, caralho, 24! Vai ele. 25! Da bugada! Vira! Vai, você tá azar! De novo, vai! Não, vai! Quando eu falar o dá, você vira! Energia, é, energia, vai! Da bugada! Caralho, tô rico, caralho, parei, pô! Foi embora, caralho!
Puta que pariu! Foi três mãos seguidas, velho. Quanto tu falou aí, Renato? Não sei. Três mãos seguidas. Tá com quanto aí, mamão? Vou nem contar. Quantos mil? Quantos mil? Vou nem contar que ele tá com a pele na mão. Que isso? 4, 5. Dez. Três seguidas é pedir música, Leandro. 15 mil! Botou quanto? 5? Botei 5. Forrou. E 10, tá bom. Mais uma? Forrou 10 mil. Forrou 10 mil, mas tá já suando. Já para, Leandro, já para. Tá suando. Bacará, de vai pro bacará, não? Só com essas 500 aqui. Ah, o bacará ia abrir saco. Só quando o Hudson chegava. O Hudson não chega? É, hoje. Saco. Cadê o Hudson? Pela pacoteira, cara. Aí, ó, tá tendo foto pro Insta e os carai. Pode, né, Leandro? Arma de paintball, foi essa? Parece não. Segura aí, mano. Ganhou quanto aí, ô falastrão? Oi? Tá ganhando quanto aí? Tô perdendo dois. Se você não me der esses mil, você vai perder tudo. Viado, te salvei. Por que só eu? Por que o John e o Nobru não tem que dar mil? Só eu. Eu pedi 500 pro Nobru e não me deu, viu? Aí, pronto, cara aí. Mas agora não precisa que eu forrei. Na boa, né, coisa? Só você que é otário. É, o cara só quer cobrar de mim. Mas o X1? Eita. Tem coragem? Você não tem coragem de... Você tem coragem? Mudou a mão, hein? Queda de coragem, Leandro. Ah. Oh. Trocou. Irmão, essa é pra vocês, meus amigos. Mamãe emocionada tá na casa, vambora. Mamãe emocionada tá na casa. Mas tô me tremendo aqui pra jogar, não vou não. Vou deixar o momento do só homem. Mais uma aqui, só pra me ganhar mais dois. Filho. Vem. Tá bugado. Ah! Caralho, mas você perdeu a mulher daqui. Abre, não é possível. Estourou. Nossa. Mas pelo menos perdeu. Isso aqui foi triste. Pode jogar agora, mano? Pode jogar agora? Pode brincar. É o dono da mesa? Não pode jogar com a mesa. Tá bugado. Você quer? Você quer? Sim. Dá vontade. Coita. Mal. Que isso, meu Brasil. Ó, o Sono tá online aqui, tá? Oxi, cadê os 100 que eu tá aqui? Mil e mil aqui. Agora pronto. Eu achei que fosse meu. É. Foi mal. Toma 75 aí, te dou 25. Eita, mas cadê os caras? Tá roubando. Vixe, cuzão. Que isso? Mas tá trabalhando. Opa, tem outra mão aqui também. Um segundo. É só entrar, viado. Que a. Seguro a Zica Tigre vem. Seguro elas. Sem segundo, só vira e leva. Ontem. 15. 15. Tá, eu tô com 15. Parei que você vai me dar um 7 aqui no 14. 18. 14. Olha. Ela é fumada, tá fumada. Amor, estou trabalhando. 15. Mamal, 15! Desce! Parei, já. Foda, caralho. Olha o sortudo e o azarado. O outro pega o 9 invertido ali, velho. 19. Era só o paralho, filho. Parei. Posso chamar ela pro duelinho uma vez? Vai. Jogou! Bora, colega. Vai. Eu posso jogar em você, patrão? Pode, Pladu, vamos. Vai lá. Quer investir, João? Meu investimento foi jogar um pouquinho, deixar vocês ganhar, agora deixa a live que tá pagando. O que tá bugado é a Twitch, tá bugado esses AD. Já saímos 0x0 hoje. Caramba, isso. Bora. 16. Porra! Quanto botou aqui? Botei 2 mil. Não. Quanto botou? Não. Não, eu dobrei aqui. Calma, cara. Botei 2 mil. Eu tenho que puxar 4 mil, cara. Botei mil. Oxi. Tá certo. É isso mesmo. Vamos roubar você, meu parceiro. Clima tenso entre os brother. Viado. Eu puxar minha ficha. Não. Foi isso mesmo. Oi, bora, cara. Vai. Mano, o Mal sacou? Mal sacou? Vixe, meu Deus, calma, alguém aí, tem que mandar ele de sacar. Vamos pagar pelo menos o investimento dos 5 mil, né? Vou ajudar, porque ali é viciado. Só pra ele tirar 5. Só pra ele tirar 7. Abriu mais de Josia, não? Não, é 6. É o 6. É o 6, por causa disso mesmo. É. E aí, abre ou loucura? E aí, chat, abre ou não, chat? Pega a visão, 20.
contra um 10, garanto. Sei, eu não abriria não, ali, sei lá. Aqui um 6, ela vai que estourar. O que falou o chat? Não? Parei, parou, parou. 12. Parou. 16, 21. Era que eu abri, velho. Valeu, chat. E aí? Calma aí, velho. Calma aí, não. Calma aí. Tô puto agora com o chat. Deixa os 5 mil. Valeu, chat. É. Os caras estão falando não burro, não burro. Eles estão mandando assim, ó, não burro. Agora é hakakakakak. Mas já sacou, tô liberto desse vício, mulherada. Vai me levar mais nada hoje. Toma aqui, me comprovar. Vai perder o papel agora. Vou parar, eu acho também. Tô no lucro de 6 mil, para ou não? Deixa eu ver quanto você tá aí. Claro, né? Óbvio, ó, 10, eu botei 17, 10 mil. 13 mil. Botou 17? 17 mil. Que é o lucro. 6 mil. Esse que falou que ia jogar com 5. Deixa eu tirar mais um. Vou lá. Já pago. Já pago. Não, mas se eu tô no lucro, mas se eu tô no lucro de 6 mil, dá pra jogar. Não, 100 mil, então. Ué. Não tinha parado. Não, eu deixei um troco pra brincar. Ei. Bacará, mamão. Não, não, abre não, a mesa não, do bacará. Bacará, é bom de bacará, tropa. Escuta. Tá com a senha, ó. Eu vou com a senha. Mas deixa eu falar pra você. Tu vai gastar tua senha aqui, mano. Ó. É. Tá gago, é? Agora você vai ver, mulher. Que? Eu contra você, ô, mulher. Filho. Vem. Ziquei não? Não, zicou não. Tá bom. 3. Não, vou deixar o momento dele, vou arrancar meus mil. Confio em você, aliás. Já me zicou, vai. Nossa. Calma! Calma, abertura. Essa porra, calma. 6 é ruim. Calma. Ué, essa coca é zero? É de quem essa coca? Calma. Zero mesmo. Zero. Calma. Bagulho é o seguinte: abre um caralho. Viado, bebê, a coca do John. 16. 16 pro. Parei! Não tem o 10 ali, não tem o 10. Não tem. Tem o 10. Ainda bem que eu não joguei, velho. Velho, eu bebi a coca do John, tô pensando agora. Eu beijei 800 bocas de tabela da farofa, velho. Eita, agora pronto. Vou achei que... minha boca onde? Agora, tá? E aí? Obrigado, quer ir uma só no roleto? Oi? Não, tô jogando. Mas não vendo, não vim da roça, me vingarão só pra fuder você. Só pagar pra ver. Quanto? Corpo noticiado na TV, são conexões. Não era pra ele ter ido. E aí, tá no lucro? Tá no lucro? Não, só porque eu coloquei. Ele ia fazer 16, 22. Ah, ele é não vem mais, não? Ele falou 20 minutos. Liga pra ele. Vamos pra agonia. Bora lá pra agonia. Passa aqui, olha. Olha. 14. Posso assinar? Olha a caixinha, E aí, filho da é do Bahia? Já deixa o Morinho aqui. Morinho aqui. Gabi, senta aqui. Morinho vai sentar aqui. No bacará, Morinho vai sentar aqui do meu lado. Não. Já embaralhou? Quer embaralhar de novo? Tropa do Sol e Banco. Deixa eu encostar aqui, ó. Agora foi. Olha. Irmão. Tá com nós agora a sorte. Chama, chama. Oi, Gago. Pode confiar. Gago. Morim. Gago, cutuca o Gago aí. Agora eu tá vendo aqui? Tem 200. Tô vendo. Tá vendo que eu vou arrumar nessa porra aqui agora. Quero ver. Tem, tem duas fichas de 100 nessa porra. Diz ele que vai fazer história. Você vai ver o que eu vou fazer nessa porra. Ei. Vou clipar aí. Já deixei separado que você entrou aí, entendeu? Pra não emocionar. Não, mas não mostrou. Ô, amor, vou te perder 6 mil. Eita. Ah, mas eu ia comemorar tanto que você não faz. Cadê o cachê? Cadê o cachê? E meu cartão? Aqui, ó. Isso, Marcos, tudo é que? Não entendi nada, viu? Não entendi nada.
especiais. Ficção. Na TV eu quero matar. Ganhou 15 mil hoje, meu irmão. Tá chorando? Matou duro, viado. Morim vai sentar aqui com nós, hein? Irmão, aqui ele eu vou tirar... Ei! Vou botar o dinheiro, tô viciado, vou perder tempo. Joga com você aí, você é o 0-1 do Bacará, pô. Cadê a moça do caixinha? Quando tava duro, jogava. Aí hoje em dia tá roncarinho, não quer jogar? Eu achei que o garçom ali fosse o Hudson, viado. O Hudson chega nunca. O Hudson bota pro treino no Bacará. Chegou. Quem vai postar de story com essa pacoteira agora é piada, hein? Tiririca! Ele já tirava logo da bolsa assim, uma subaçotão de dinheiro de 100 conto. E o cigarro no meio. Tiririca! Cadê a moça pra assinar 2 mil? 10 mil e 3 unidades de fecho. Caralho! Faz completo ali, aliás. Ó, e com esses três eu vou fazer mais dois. Puta que pariu. Quem vai cortar? Eu achei que ele tava zoando, mas ele tá botando uma forrinha mesmo. Eu corto. Né? Não vai. Ó, vai zicar não, hein? Vai dar bom, rapaziada. Bacará, vambora, a tropa tá na chama. Pista. Pra quem não sabe jogar, família, tem pessoas que vão falar avá, mas pra quem não sabe jogar, quem chegar mais perto de 9 ganha. Figura. 10 e figura não vale nada. E você aposta ou no banco aqui, ou no play. É, ou em e cima do pai, né? Notando. Aê, porra, chegou a forra. Eita, agora a mesa vai estar alta. Metade do PIB de São Paulo chegou. Olha, metade do agora a mesa é 40. Metade do PIB de São Paulo. Caralho, firmador de boa? E aí, tranquilão? Beleza, velho? Olha o que eu tô fazendo, só. Metade do PIB de São Paulo, viu? Correu, cara. Ó, primeira mão aqui, ó, vem. Joga aqui pra mim, por gentileza. Fumando um fino de cano. Isso é o quê? É só o... Só pra ver. É. Puta banca, você sabe aqui. Puta banca, tá aí. Eita, do rodo forte da porra! Fumando um fino de canto. Qual que é o mínimo aqui? 100. 100? Oxi. Cadê a moça pra assinar? E aí? Tá vendo? Morim. Tô vendo a cara do povo, hein? Morim. Tá bonito, hein, ó. Tá lá. Vai jogar um bacará com nós? Ah? Tá esperando pro bacará. Não vou, não, é. Aí, fala, ó. Seu puto. Já senta aí. A primeira vai ser o quê? Banca, né? É bacará aqui? É. Senta aí, rapaz. A primeira sempre é banca. Toma. Eita porra, homem dê a calma. Banca e play, a primeira é banca. Porra, essa calma aí, meu velho. Cadê nossa? Essa aí, galera. Já vem, já vem. Tá queimando a banca. Vambora, Udes! Bora. Homem dê a calma, a primeira é banca. A primeira é banca. Seu curto. Sério, vamos jogar. Tem coisa melhor que jogar isso aqui não, velho. Isso aqui é viciante. Aqui é melhor. Chega o me tremo. Chega o me tremo. Vambora, mulherada. Sim, sempre. Não vai ficar mais. Primeira de mil, não. Vamos um pouquinho pro lado aí. Tá empurrando. Será? E aí, meu mano? Você tá tudo bem? Oi. Ô, John, a primeira sempre é bunker. Milzinho pra confraternizar. Não, tô fora. Aqui é bunker, aqui é play, né? É, isso não é bunker. Bunker. Um de cada. Oi. Nossa. Perdemos. Sete. Quebra aí. Seu oito. Valeu, Uds. A primeira sempre é bunker. Obrigado, Uds. Obrigado, Uds. Deu bom? Deu porra nenhuma, deu bom. Fechadão com o aliado. Daqui é um pouco de. Eu posso ver, aliado? Ah, nossa. Não, um de cada não pode. Vai cruzar a carta. Tem que ser um. Vai tu. Eu aqui, quem? Ó. Você. Ponta banca. Ela quer um pouco de. Boa. Bora, aliado, pode ele. Ah, caralho, você não tem. Aqui já tá 7. Ah!
Fechadão com a Diara. Vem, cara. Bunker aqui. Não, ele ia sacar e parar, doido. Ele ia sacar e parar. Não, 0-1 da Bahia. Eu vi que o Dr. Jacó se pedia de mil, cuzão. Calma, calma, calma. Que só de mim que eu tô pensando. Isso que é foda, tava postando contra, né? Eu vou contra. Ah, ué, aliás, caraca. Calma. Não vai ser um de cada, não, viado. Vai. Tô com você. Um e um. Vai. Cinco. Puxa lá, vai ser nove aí. Vai, Leandro. Mais uma? Mais uma. Quanto? Carta. Três. Dois. Só a figura nós ganha. Caralho, caralho! Tá com a cena, tá com a cena. Paga, mulher. Ah, é porque é sexta. Essa mixaria, deixa aqui. Mas quem quiser que se cure aqui, ó. Continua na banca. Ê, Gagão. Como é que tá indo aí? Tá. Um, dois, né? É. Não, deu dois player, uma banca. É, dois player, um bunker. Dois player, um bunker. Bota, eu botava por dentro no player agora. Eu botaria por dentro. É em cima o player? Lá embaixo. Lá embaixo. Gagão, vou seguir tua calma. Eu vou seguir do Gago. Eu vou botar por dentro. Vou botar por dentro. É. Deixa o Gago abrir. Gago abre. Ele vai abrir. Eu vou abrir. Vai em cima, olha. Lógico, minha calça. Gago virou lutador. Gago analítico. Deixa dar pro Gago maluco. Vamos, Gago. Aqui é carta. Deu bom. Pare. Vai, Gago. Cinco. Tá bom. Pra caralho. Vamos da banca. Bora, Gago, vai, porra. Vai você. Pega a figura, vai, Leandro. Figura. Vai. Oito. Está lá, Gago. Acabou. Sim. Bora, porra. Gago ia mandar. Gago, deixa dar um com o Gago, porra. Tropa tá na pista, é os Gago, caralho. É os Gago, aparecendo os coreanos. Ô, Fih, eu viajei uma vez no Paraguai, eu e o irmão pegamos um voo, os coreanos. Mas não cola, ele tá anotando essa porra, viado. Ele tá anotando cada vez que sai um, tá ligado? Mas é isso. Mas tem que bater a ordem, ali não vai bater a ordem. Dois players. Foi dois players, uma banca. Mas se o do Gago anotando tudo, ele anotou errado e nós ganhamos. Se ele anotar certo, eu tinha perdido. Alguma coisa certa ele anotou. Eu entendo, chama. Mas a nota certa a gente ia perder. Lógico. Deixa eu ver. Não tem mais. Eu não vou agora não, pode ir. Calma aí, 25, por favor, que eu vou anotar aí. Essa eu vou jogar de 500. Não tô tão confiante não. Virão. Quatro. Quatro. Bacana. Figura, figura. Quatro, e aqui vai vir figura. O chat. Ué. Saideira? Mentira. Opa. Nossa. Meu Deus, é prazer. Ainda bem que eu fui quina nessa. Cara, veio muita figura. A primeira carta hoje vai. É em cima ou embaixo? Deu ali, ela vai puxando. Deu. Primeiro ponto. Primeiro ponto. Aí no caso esse, é fechadão, ordem, bom, né? Dá o ponto aí. Entendi. Aí deu uma. Player, bunker. Player, calma, bunker. Calma, de 100. Player é em cima, bunker é embaixo, né? Deixa eu ver aqui, peraí, moço. Essa eu tô indo dormir, hein? Fechadão embaixo. Tá, colega? Eu boto aí no bunkerzinho agora. Eu desci com força. Eu não saio daqui, ninguém bunker me tira. Embaixo, né? Eu não vou botar no queta, não. Eu vou no bunker. Põe na minha. Não, uma vez. É bunker, não é? Uma vez, JV. Play. Confia uma vez. Não, quero bunker. Vem. Quem é? Nossa, contra eles dois, hein? Vai dar bunker, confia. É a grota ou o reggae? Meu Brasil. Também. Nossa, mesma coisa nossa. Bacará, um, não. Olha o 9, não. Fundo e banca. Junto. Então, calma. Junto. Calma. Tira o dedo da frente. Mata! Boa, cara. Três. A gente já tem três aqui. Quatro, na verdade. Ganhou. Vaga! Eu falei para os baixos, baixos da hora que eu volto. Porra, batendo bola lá do Gago, é 2000 do Gago maluco. Gago Lobo! Ah. Essa foi de fudido. Paga, porra! Na hora que eu vi aqui. Papo de recuar pro bote é pra dentro dela. Deu pro lado aí, cara. Filha da hora. Deu play, play. Eita, 10 mil no play! Vai! Vai chegar, Woods, vai, Woods!
Vai, Hudson. 10 mil para chegar, Hudson. Vai chegar 5 mil. Não sei, viu? Vai chegar bem, Hudson. 5 mil. Deixa eu ver primeiro. Olha aqui, olha aqui. Os caras estão anotando aqui, Hudson. Não, eu quero ver as cartas. Eu gosto de ver as cartas. Ô, tira as cadeiras aí, então, play, pô. Os caras jogar também. Tira as cadeiras. Tira as cadeiras tudo tira aí, mamão. Tira tudo, viado. Tira as cadeiras aí, que joga geral. A gente tem que tirar o mal. A cadeira é menor que eu. Viado, eu acho que essa aqui vai dar... Play, banca. Mais novo marombeiro, putz. Cariano foi tirar uma foto do Mau, foi o federal bateu lá no dia. Falou, opa! Viado, vai de banca? Vai, Yuri. Vou de banca. Não, quero ver, pode ir. Deixa ele ver as cartas primeiro. Não. Vamos embaixo, mantém. Oxe, mantém, tá jogando contra, é? Mantém. Ai, que medo da desgraça, viado. 3 contra 3. Se eu fosse você, não, Bru. Não, Bru, se eu fosse você. Ô, viado, aqui, você deu esse aqui, né? Não, não. Cada, é daí, é time contra agora, 3x3? Calma, a gente tá aqui. Vai zicar, viado. Opa. Vira essa porra aí logo, Gabi. Maneirinho. Vai, uma. Toma essa figura. Vira um aí, porra. Ih, recuou. Vira essa figura e grita. Paga! 3. Paga. 2. 12, olha aí. Ponto, banca. Peraí. Calma, relaxa. Ponto, vira primeiro. Mostra primeiro. Não, você que tem que virar primeiro. Você vira primeiro. Opa! 8 ou 7? Tem que virar um 7 aí, mamãe. Perdeu, cara. Vai esse cara fazendo conta, Lúcio. E essa conta? Nada. Vai poder ser um 7, viado. Comemora a vitória dos outros, ele é louco. Rapaz, agora esse nosso cara não gosta de ver as cartas, não vou sacar meu dinheiro ali pra ele, não vou tirar mais não. Nada do Hudson agora. Fudeu. Não, tava geral indo contra o Hudson, chegou, vai todo mundo na dele. Viado, o Hudson é um paracudo. Vou embaixo, tá? Onde eu vou, ele vai contra. Vou manter embaixo. Eu fui o primeiro aqui pra você não falar que eu tô contra. Primeiro, ô, John, eu tive embaixo. Eu sou seu parceiro, mas eu vou em cima. Eu subi com força. Eu subi com força. Pode dar de cima aí que obra. De cima eu obra. Pode vir. Eu vou no banco. Não. Não vai. Você, hein, John? Eu vou no banco, é maluco! Ponto aqui, sem cruzar a carta. Tá. Ora, tá aí ou você, Luquinha? Só vira uma. 3, 2, 1. Aí eu chegar, maluco. Ó. 10 às 2. 3, 2, 1. Opa! 10. 9. Bora, grita, porra! Grita, porra! Tá bugado, caralho! Porra, vai tomar no cu! Eu trago, porra! É nós, caralho! É a tampa do gago. Vamos, caralho. Eu vou anotar aqui. Anota, Renatinho, pela da puta. Porra, tá subindo, hein? Oh, é ruim demais ser liso, velho. Tá subindo, hein? Se eu perder duas, você vai acabar subindo. Essa minha canta aí. Palavra. Ruim demais ser liso. Se eu der duas, acaba a banca toda. Voltei no clã do John. Só por causa do último. Que isso? Calma aí. Eu vou botar fudendo, tô nem vou. Viado, bota logo fudendo, quero ver jogo alto. A nossa é de cá, né? Quero ver jogo alto, mano. A nossa é de cá, né? Tu que abre. Toma. Vê se tá com o quem vira? Aqui? Peraí. O Russo tá tão forte que ele vai rasgar a carta. Rasga a carta, a minha carta é essa? É ponto ou essa banca? 3. Opa! Patou. 7. Não, 6. Peraí. Você. Primeiro é você. Ah, opa! Você. Ai, figura. Agora é você. É figura. Paga, porra! Agora só um cabo ganhou, só a estatística. O outro foi contrariado. Que deu? Deu ganho. Ai, eu vou parar, já vou sacar. Cadê, mamão? A banquinha, pai? E aí, já saquei, já. Deixa eu pegar meu dinheiro lá. Vamos ver se que eu me sei. Ei, chato, eu tenho um tiro de ponto 50 e um sonho, hein? Mas não vou dar agora, não. É que é embaixo? Baixo. Baixo é lá. Cima aqui. É player aqui e bunker aqui. Repeti. Calma aí. Aguenta. Opa, tá, vamos junto. Mas, não vou não, vai. Subir 2 mil, 100% de ódio. Não, é mesmo? Contra? Quer vir tu? Eu tô contra. Aqui com o Hudson. É contra, né? Eu não tô com... Puxa um 8, por favor. É um... Não é proposital. Eu quero um 8 aqui. Não é proposital, Zé. Não sei. Vai, danada. Digita 9, hein, Rafael. Digita 9, Chá. 6 é direto. 6. É o 6, aham.
Mais uma chance. Uma pra ele. Uma pra ele. Você fez zero, né, querido? Ô, dor! Eu subi cheio de ódio! Cheio de ódio! Rapaz, você tá com ódio da porra! Continua nele! Eu tô com você, hoje. Mano, deu só três cartas. A primeira carta é em cima ou embaixo? Primeira carta é embaixo. Então, vamos descer, que veio muita figura. Vamos descer, não, já tô aqui embaixo. Foi de novo, foi tirando o tiro certo. Deu dois plays já. Você falou que você ia vir comigo, mas você ouviu com você, viu, Luqueta? Da loucura mesmo. E aí? Vamos, se você for, eu vou, cinco embaixo. Vamos. Eita porra! Vamos, é tu, caralho! Quer não. Zicou na sua mão. Eu senti mal. Zicou, eu tô quase mudando pra cima. Vem comigo, isso aqui em cima? Cara, eu tô quase nem em cima, sozinho. Só porque tu falou. Eu tô aqui, ó, eu tô indo aqui. Tá com muito frio assim, velho? Usa o meu casaco aí, velho. E no que? Tá a dupla do Gago maluco? Tá em cima aqui, ó. Cadê? Não tem as 25 não, Rosa. Não tem? Eu vou. Esse aí só 10. Tá, velho? Ah, tinha quase ser 2 de 10. Que tu tá de forte, eu tô de gordo. Como é que não vai dar? Caralho, tá ficando xirionário. Que é isso, ó? Kit de Goiás? Deu dois players, você vai dar um 25 mil já, tá? Mas... Bilionário. Não, pera aí. Você é pitico, né? Não, é 25 mil. Bora. Aí, ó. Oh. Aí, John, é a figura, John. Ei. Um ice, John. Você perdeu, besta. Você perdeu. Gago acabou de tudo. Vou ligar pro Senik. O Gago me chamou pro inferno ainda. Vamos, falei não. Chama, tem mais um tiro. Valeu, Senik. Só pra me saber. É o seguinte, eu não tô me sentindo bem, mas eu vou embaixo de novo. Mas não tô me sentindo bem, não. Eu não vou em nada, eu tô me sentindo bem. Eu tô me sentindo bem, mas vou embaixo. Ah, eu vou contra, eu vou aqui em cima. Você vai contra de lógico. Novo? Lógico. Então vai ganhar. Vou babar ovo de John Vlogs. Calma aí. Mal, mal falou no meu ouvido pra eu vir em cima. Falou ou não falou? Tô indo. Esse é o mal falou, sai. Esse é meu. Bate, se é o 0-1, bate, aliás. Sai. Esse cara é minha banca. Bora. Esse cara é minha banca. Só eu. Ah, foi eu, Nobru aqui? É. Pode ir. Foi. Ponto. Banca. Eu vou abrir uma pra vocês. Ó, dama. Porque a segunda sabe qual é, né? 9. Gostei. Eu gostei. Essa é a minha. Eu gostei. 3. Puxa o 2 aí. 10. Aí, 2. Aham. Ave Maria, ele conta a carta, né? Ele conta a carta. Abre aí primeiro agora, senhor. Vai, abre primeiro a outra. É você. Aí. Vou ver. Olha o meu 8. 10. Acabou. Eu preciso de quanto aqui? Eu preciso de quê? Eita. Então toma, então. Eita! Mamá avisou. Ai, vambora! Obrigado, minha tia! Faz a marcação, chinês! Ainda bem que eu fui mil. Aqui agora, a gente desce de novo. Eu não... Agora vai... Vai... Como é que é o nome, Mamal? Cacau. Esse cara sacou 20. Não. Você, pai, tem que economizar, velho. Nós vamos no ruim. Oh, embaixo, 25 embaixo. No TAI aqui. Olha! 50 no TAI. Vou jogar duas rodadas aqui. Tá na hora do TAI, hein? Olha o tanque, velho. Hora do TAI? Tá na hora do TAI. Abre você, ó. Dá 50 aí pra eu botar no TAI, eu te volto. Ixi, cara, roubaram. Foi roubado. Não, mas eu volto, não volto, cara? Vamos. Eu nunca sei na próxima vira, volta aí. Pode abrir, pode virar. Pede, bom pra Thaís, Pede. É o quê? Pede é bom? Bom pra Thaís. Entendi. Ixi, Maria, meu Deus. Entendi. Do céu. Não. Ainda não. Não. Bem que fui só mil de novo. Deu play, né? Deu banca. Deu banca? Não, tá bom. Duas bancas seguidas, hein? Bota aí. 50. É, acho que essa porra vai ser surfar, hein? Eu vou ser uma... Vamos. Não, é, mas eu gosto de certinho. Vai surfar. Eu acho que não vai, não. Vai surfar. Vai churrilhar, viado. Acho que vai no play. Bota aqui no TAI. Vai, Gago. Dá 100 aí. Tem, eu já tô aqui, viado.
Caralho, então quer que eu pague agora 50 reais, velho? Um minuto de delay, cara. Não, pô. Deu, você tava com 100. Não, não tem. Não, vai chupar, vai. Não, eu vou em cima, velho. Foi no time. Tá, bora, velho. Como tá de maneira? Bora, velho. 99%. Botei 5. Não vai ter no. Nossa! Eu você nem coragem. Só 3, sem coragem. Sai, caralho. Nossa, é o meu lado de cara, hein? Eu vou ter que ir com você, que você confiou muito. Se eu perder, a gente perde. Posso abrir essa? Posso abrir essa? Fica à vontade, pai. Eita, pô! Aí, aí. Todo mundo foi 5? Vai, Zero, 5 também, Zero. O Gaga é o único contra. Quem vira? Gaga é o único contra. Quem vira? Eu viro. Bota a cara no meu peito. Eita, 0. Fala 9. 9, não. Fala 9. Eu quero 8. Tá lá? Eu quero 8. 8. Oi! Bora, pô! 9! Se não fudeu. Se não for 9, perdeu. Ai, pode rasgar. Rasga! Já rasga ela puxando. Já rasga puxando. Eu te avisei, Nicão, filho da puta! O cara apostou contra ele quando foi 50 reais. Contra 10 mil. Ele falou pro Major que você. Ai, é sacanagem, pô. Falou pro Major que você tá certo. É? Posto meu. É, eu sinto muito, mas. Vambora, porra! Vai vir no Galo 2. Vambora, porra! Aonde? Tá? Vocês foram embaixo? Não, não, troca aqui pra mim. Foi embaixo? Cinco. Só o Bruno. Só o Bruno. Eu seguro. Ó, vai fazendo meu. Então, bora. Bora aí, tu? Fala, tu na sorte. Tô contigo, onde tu vai? Se der, isso é a lógica. Cara, colocamos ganhando dessa porra. Vamos do churuba dessa porra. Aí, vou te dar. Você não quis nem me dar um beijo, mano. Ninguém vai ganhar. Aí, mano, aí. Já estão tudo punk aí. Três. Beleza, tá bom. Toma. Opa! Segura. Beleza. Segura. Oito. Tá bom. Já foi. Já pagou já, né? Já pagou. 8 paga direto. Boa, mano. É isso, porra. Porra, caralho. Porra, eu só voltei no que eu tava. Tá bom, foi. Olha, aham. É, player é. Eu vou como surfar tá agora. Player. Você acha que vai surfar? Surfei. Vai surfar, homem? Surfei. Não vai nem mim, não. Vocês vão não surfar? Me segue, não, quando surfar. Eu então vou sozinho, conta, eu vou, só porque duvidou. Não me segue, eu vou perdido, play, surfar, bora. Não. Eu vou no player, não vai surfar, não. Não vai. Bora. Tô surfando em outra praia. Beleza, só tá aí o cinto. Aqui o ponto, quem vira? Pode tirar esse lado logo, John. Para de ser fresco, vai, John. Tá, 8 já tem. 8. Oito matou? 8. Volta. Cadê o Thay? Ninguém roubou o Thay agora? Adeus, cara. Viara, esse empate foi louco, hein? Coxa. Ai, quando dá Thay, esse empate foi louco, hein? Empate 8 é esculacho. E tudo, vai jogar, tô jogando tudo. Lá vai recomeçar, tá? Tá uma banca aqui, os dois. É banca pessoal compartilhada. É banca, sempre é banca. Depois do Thay é sempre um bunker. Vai, eu vou no banco também agora. A carta é 6. Troca de 100 pra mim, por gentileza. 10 de 100. Ó, começou no. Eu vou no P, velho. Vou no P. Ah, o Gago sempre conta com 50. Aqui, ó, tira 20 segundos, Thay. Acabou de dar Thay, já. Vai, tipo, e o double Thay? Nunca viu? Vai. Vamos, dá mais. Banca aqui. Vai, não. Você tá com sorte, não? Posso ir? Já deu ruim aqui. Então vai. Empata pra nós. Caralho, o Gago, só 50 reais contra nós, tá foda, hein? É isso, porra. Vambora. Ó, 6, beijei. Thay, tá lá? Vamos, porra. 6. Ah, Nicão, de caralho! Moça, me dá uma pouco de dinheiro, please! Rapaz, levou nosso dinheiro tudo ali, bicho. Bora, porra! Oxi! Pegou? 5, amor, 5. É o máximo, hein? Não, tá. Mas o que eu falei? Depois que começou no play, eu falei... O máximo lá em Las Vegas é 15, não? É só? Lá em... É? Las Vegas, carro. Vai ter que jogar nós dois, então. Vai dá mesmo. Compartilhado, é. Aí joga carro, no caso, né? Vai repetir em cima? Não, eu vou repetir em cima. Quem vira? Viado, eu vou confiar em vocês, velho. É o quem do vira, rodo. Quem vira? Você? Vai virar, Utsu, vira. Vai, Utsu. Vira esse 9 logo, sem frescura, irmão. Toma 9. Aí, 2 é bom. 4. Figura, por favor. Isso. Boa, ganhamos, já ganhamos. Deu bom.
5 mil, vamos, caralho, estala, porra. Vai de baixo. A Wind é Woods. A Wind é Woods. Ai, não, né, não. O Woods tá aqui. 5, 10 minutos já deu a Wind já, viado. Voltou os 5 da marca. Foi a Wind agora, você viu, hein? A torre tá subindo, hein, Nicão? Vamos, agora vamos botar a torre, vai subir agora. Meu prédio já tem 3 andares já, tomara que não caia, mas tá aí. Eu... Nicão, já tá pago todos os cortes que eu te dei, Nicão, só saca aí. Dois, tá. Saca ali os cortes. Tá, tá, tem quanto aí? Tem. Tá, só pra me saber aqui. Não, caiu, porra, no chão, minha fichinha. Tá aqui, ó, tá aqui, ó. Você tem quanto total aí? Eu tenho... Joga, Nicão! 6, 7. Joga, Nicão! 6, joga! Dá 500 aí. Joga aí, vai! Hoje eu tô só... Não, hoje eu não vou jogar. Tem quanto agora? Tá no chão. É do jogo. Aqui foi, agora já foi. 7. Tá jogando só de 5, é, Nobru? Caralho, que é isso, bicho? Vai, joga! Eu tô perdendo e ganhando, É? Daí, deixa eu jogar, Nicão. Se você não quiser, eu jogo. Vou na calda. Vou na calda do chat. Chat, player ou banco? Vai jogar, bora botar pra jogar no chat. É um segundo, 5 mil. Fala rápido. Não vai contra, não, viado. Pelo amor de Deus. Sempre, player pra caralho, chat, viado. É embaixo, player. Muito player, muito player. Muito player. Eu tô indo player. É embaixo, player, né? É. 3 mil no chat, bate, chat. Bora no chat. Player, cadê? Fechadão pro chat. Você acha que o que você acha? Bora, Gá. Aqui, ó. Vem comigo, Nicão. O cabo trocou no fila, não é possível, irmão. Não, caralho. Perdeu, já saltaram. Perdeu. Eu vou abrir pro chat. Perdeu, abre o chat. Daqui, Gá. Perdeu. Aqui, eu abro pro chat, mostra. Presta a porra aí, Gá. Bora, Gá. Pro chat. Vira aí. Eu tô falando, Nicão! Eu tô falando, porra! Tem que confiar, caralho! Dá o dinheiro meu de Nicão aqui! Quase matando aquele cara, velho! É, chat, você tem carro não, velho. Fui de sua calda. Como é? Tá com o contato do matador aí? Não é possível. Ah, tem rede não, velho. Tem que pagar 5 mil agora. 3 que ele foi contra, ele ganhou, velho. Viado, o cara. Fia, não é possível, velho. Deixa eu ver. Aí tem que forrar 10 agora, viado. Prepara os 5 aí que eu vou preparar 5 aqui. Vai, de novo, vai. Tá, cara? Nossa, peraí. João, fica. Ah, é 5. Eu vou. Conta. Tô com você agora, eu tô com vocês agora. 6. Tô com vocês. 10. Ai, não, meu Deus. Calma, do céu. 4 ou 5 ou 6. Ai, que quando o Gago desceu, eu achei que não fosse perder, mas ele tá passé. Não, essa aqui foi... É o que que deu? Deu play, deu play. Sabe quanto você hoje? Porra, só vai e volta aqui nos 25. Troca de 25 aí tudo, por favor. Dobrando já. Vamos Eu acho que vai dar play de novo. Hã? Banca, você vai dar play, Eu botei play. Vamos. Me deixa sozinho, então. Toma. Quem virar? Vou virar, deve dar pro Nobru. Nobru tá com sorte agora. 4. 4 é bom. 8, Nobru. Aí, Nobru, é só puxar o 7, pai. Tem outra. Nossa, eu não acredito, velho. Ué, toma um 6 aí. Ah, agora puxar pra cá, 10. Aí tá bom, tá bom. Bora, caralho. Aí, Gabi, já tem uns 5 mil aí já? Hã? Já tem uns 5 mil aí? Eu tenho 3,50. Com quanto tu tava? Sei não. Eu tinha, comecei com 100. Tô com alguns aqui. É 2. Tá mil, Gabi. Aí, Lucão, bota do... Gaga é 5 mil, Gabi. Hã? A meta do Gaga é 5 mil, só pra... Eu play. A Maria... É mesmo? É. Ah, entendi, porque a meta dele é 5 mil. É, cara. Ô, Gago, mas por que é tão caro 5 mil, viado? Hã? Por que é tão caro 5 mil, doido? Deve ter ouro ali, né? Rapaz! Viado, é o seguinte. E se quisesse passar a noite aqui? Eu vou fazer um surf, certo? Eu vou botar que... mil só no banco. Qualquer lugar. Se não der, eu vou botar 5. Troca 7 de Manuel. Estratégia. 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 Vem comigo. Eu vou com o outro, que eu confio. Vem comigo. É, tá aí, o que tem? É, tá aí. Tá aí, pá. Não, vai agora é não jogar Thay. É Thay, pô. Ou joga um, joga outro. Não, pode jogar todo. Joga o outro, então vai. Não. Bota do meu, cara. Não, pronto. Pode jogar, mano. Pode jogar? Vai, não sabia, não. Vai jogar Thay. Thay, sei lá, é o que tá aí, colega. Um do dois bate.
Eu não vou escrever nada. Tá, é o quê? Tá, é o jogo. Responde empate, chama nós. Boa. Não. Ah, tudo bem. Pode abrir aqui. Oito. Aí é ruim. Só um 8 pra salvar, né? Ah, então passa o 8 então, moço. Tá. Ué. Mas é 1000, tá de boa. Tá de boa, vou falar 5 agora. De novo. Opa, já ia pra cá o seu 5, cuidado. Não, não vai pra lá não, é pra vir pra cá. Foi igual o cachorrinho. Não é pra ir pra lá não. Vamos, vamos, mano. Vamos, mano. Vai, amor. Tu botou 5 quanto? Oxe, não, né? Eu falei que seria 1000, se perdesse era 5. Tô com vocês, tá? Bora. Quem joga. Quem vira? Me dê. Uma lapada só, bicho. Você quer essa aqui? Toma 4. Meu Deus, esse 7 é ruim. Fudeu. Você quer 5? Cinco. Eu vou pegar um 4. Pega outro 4 então, 7 leve. Não, 4 é humilde. Ai, meu Deus do céu, que perigo. Ah. Sabe de tem o quê? Entrou na caceta. Entrou na caceta. Deu play, né? Mano, essa porra é bem, velho. Desdobrou, mano. Agora é bem. Desdobramos aí, ó. É bem, viado. Confia, velho. 2000 de lucro só. É bem, que é bom. Tá aqui, ó. Tá aqui embaixo. Tá embaixo. Olha nós descer e subir, tá ligado? Vai descer? Olha o cacozinho. Desci, foi. Vai descer ou vai subir? Desceu, viado. Desceu. Será? Vai, velho, vou com vocês, hein? Bora. Quem vira? Deixa eu virar. Calma aí, deixa eu jogar. 5. Eu não posso, virar, só é permitido 5 aqui embaixo. Vocês querem me fuder? Não, fudeu o caralho. Mínimo da mesa. Não é você, não. Vai se fuder, filha da puta. Mínimo da mesa, viado. Vai enriquecer aí. É o dono da grota aqui, pô. Vira. Cai, na moral, viado. Vira. Porque agora tu bota os caras pra farmar lá. 2. Aí, tá bom. Até que foi figura. Posso virar? Figura. Tá lá. 8. Tá bom. 4. Aí é. É, pô. Esse cara, vem fazer uma coisa. Choreta, filha da puta, viado. Fazendo fazer esse cara ganhar dinheiro, viado. É que o quê, pô? Que é o quê, pô? Falei, Uts, desce, cara. Pô, mandou muito. Agora é em cima, eu acho que é em cima agora. Moço, é em cima. Eu vou fazer assim. Viado, sabe eu que vou botar 1000. Eu vou surfar embaixo até dar ruim. Eu vou 1000 em cima. Eu vou nessa também, Uts. Que homem que eu tô vendo o Gabo gritando que sua porra? É assim, só se não der, eu vou 5. É Kiki. Vai, João. Pode ir. Já deu já ruim, acabou, já. Me dá o de cima, me dá, que eu vou abrir. De cima eu vou abrir. Oi, já toma aí, Ice. Vixe, mas 7 é ruim, hein? Vira então. Vixe, mas que perigo. Relaxa, relaxa. Ah, nós estamos empatando. Estamos empatando, Gabo. Relaxa, então. Puxa. Caralho. Vai, no 3. Toma. Ai, vambora, Ruth. Tamo na Medina, pô. Sete players seguidos. Eu vou mais 1000, tô na onda. Só para de surfar quando a onda quebrar. Tá certo, mas tá certo. Aqui, vai. Mil na banca, eu vou ver. Deixa eu abrir banca. Confia, Serão. Dá mais. Dessas duas figuras pro Jovão. Deixa eu virar. Pode abrir. Vai. Já viram aí, viram aí. Mas é a hora. Vai, vira você, porra. Já viu? Oh, tá me matando! Opa! Oh, oh, é o um outro! É o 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 Pyong, eu já não diria o mesmo. Imagina o Pyong, bufo. Caralho, Pyong, vem pra cá. Bora, Pyong. Viado, eu vou agora 2000 no play agora. Eita porra. Para de subir, não? Play. Não sei, viado. Dá o play. Eles subiram, a gente desceu. Vamos embora. No mas. Deixa esse jogo grande. 3, 2, 1, virou? Vira. Toma. Acabou, aqui já acabou. Figura, porra. Chat, vai virar figura aqui. O chat vai virar. É figura. Para de zicar. Toma essa figura. É o Gago Lobo. Não, viado. É o 2. Ai, tá me empatando. Não, tamo ganhando. Vira outro. Meu Deus do céu. Porra! Ah!
E aí, que mentira da porra, viado. Caralho. Vai te foder, viado. Vai tomar no cu, viado. Caralho, viado. Essa foi de foder. O senhor fez uma cara de triste. Eu fiz uma cara de triste pra eu pensar que tava ganhando. Deixa eu contar aqui minha banda. Não, mas ela tava bem. Tava legal, porra, tava legal. Tava pra não assustar, pra não assustar. Vai assustar lá, porra. Vai assustar. Deixa eu virar essa, troca. Vai, vira, vai virar. Vai. Rapidão. 5 mil ou mais? Tá em 100zinho. Já te volto. Bota 50 e 50 aqui então. Tá. Ó, os dois. Metade, metade. Já tá devendo 100. Não, eu já te dei. Você botou junto comigo na outra. 5. Relaxa, troca. Senão já virou um lado nessa porra. Figurinha. Figura. Porra! Vambora! Mandou! Porra, mandou muito, caralho! Boa, boa, mandou muito! Mandei a calça, caralho! Se tira do homem, fala, homem! Se eu só jogo de 5, cuzão! Você é forte! Eu vou manter no surf aí agora, viu? Pro Neymar! Vou manter no surf! Desci, vai. Desci, confia! Já foi muito aqui! Pode vir! Deixa eu virar troca de novo! Pra mim nesse Thai, por favor! Qual o limite no Thai? Pode jogar 250. Pode jogar meu, isso aí. Eu te dei 100, 50, né? É 100. Deixa eu virar, troca. Joguei 200 no tato. Tá bom. Não sabia, mas... não. Ponto. Euzinho. Já vai tomando um 7. Figura e agora. E um 4. Toma a figura aí, ó. Mano, 4. Maneirinho, maneirinho. 6, 6, 9. Ai, calma. Meu Deus, não, não. Ai, ai, deixa eu virar pra você, me dá sorte. Não, deixa o outro, deixa o outro. Toma, toma. Ó, o beijinho. Beijinho aqui, ó. Caralho, fez isso. Foda! O beijinho! Caralho, fez love! Love, love! Perdi 5 mil pro John, viado. Nossa, o beijinho ainda. Você viu? Tem beijinho ainda, cara. Nossa. O estudador pra se livrar desse montinho aqui. Eu quero é fazer mais dele. Viu que tá all in fudendo, viado. Esse aqui é uma azulzinha, vai nadando aí no play? Eu ia nadar com você. Mas... fechadão aí no Bruno. Pladu. Tropa de Las Vegas. Contou, banca. Figura. Viram aí. 9. 6 é bom. Figura. Beleza. 3. 3 ou 2? 3 ou 2? Ai, não. É muita coisa. É muita logo. Eu vi muita aí. Meu Deus, que merda. 3. Ponto, e 5. Vira aí agora, não, que não virou, não virou primeiro aqui. Ah, você quer ver então primeiro aí? Você quer ver primeiro essa porra? Vira, Uts. Vira, Uts. Vira, Uts. Figura. Eu vou virar pra você essa não, porra. Não, sai, Uts. Figura, figura. Ganhamos, Uts. Ganhou uma porra, vai aí, tomar no cu, caralho. Porra. Se fosse um ar. Tá lá, tá duplo. Vambora, caralho. Tá bom, Serol. Serol, manda qual agora, quando eu vi você falar um. Fala aí, Serol. Cima. Pode vir aqui, pode até botar uma pra te animar, ó. Pode deixar aqui. Caralho, eita porra! Eita porra! Eu vou na cal do Serol, porra. Eu vou ter que ir também. Eu vou ter que ir também. Vai, ô, aqui. 5 mil aqui. Todo mundo 5 mil. É, tropa! Ei, Gago. Bota 5 mil também, Gago. 5 mil, Gago. Bota 5 aí, Gago. Quem vira? Quem vira? 5 mil tá guardado. Vira, Serol. 5 mil ele não bota. Vira, Serol. Vira, eu vou chamar a Maria. Isso aqui é mole de ganhar, porra aí, ó. É isso. É, vira, Serol. Vai, Fundo, vai! Aê, é tudo nosso, rapaz. Bora, Serol. Você é do rodo, pô! O Serol viu aquele 6 e ele já tava. Tem troco pra 50? Tem troco pra 50? Tropa tá na pista. Vambora! Quanto tem 50 mil é? Não. Faz 50 reais, pô. 50 mil ainda não tô nesse nível, não. Tô 40 aqui, pai. Tá 40? 40k. Mas estamos ganhando quanto? Ah, cuidado! Você sabe que eu botei... conta se fazer. Você sabe que eu botei 35, cuzão. Ninguém vai jogar uma caixinha pro Gago, não. Já joguei 500 pro Gago. Mas, viado, esse cara é um filho da puta. Eu tô igual gerente boca, tô só fazendo as contas. Pior que ele tá só fazendo as contas. Não, mas ele só joga ao contrário. Ele só tá fudendo nós. Tá jogando aqui na canicão. Não tá dando certo, não. Vai ganhar mil. Vamos lá, eu quero ver seu cheque. Pra você tirar e botar a pontinha.
que fofo! Ganhou mil, ganhou mil. Troque pra mim! Ganhou mil, ganhou mil. Ganhou mil porque tá anotando. Eita! Deixa eu. Cabrito, isso. Cabrito, você não tá anotando o Gago mil. Vai lá, vai. Fala. Cabrito vai doidar. Fala que o Gago deu mil. Peraí, não vai não. Não vai não, que eu vou ganhar aqui. Ele pegou. Cabrito. Você tinha parado, gordão? Bateu abstinência. É bom demais. Vamos pra mim embora. Já nem desfaz o direito. Nem desfaz. O Gago pegou mil do Hudson. Quem? O Gago. O Luqueta? Do Hudson. Quanto? Do Hudson, mil. Doze mil? Mil. Doze mil. Trajadão de vírgula, gordão! Tá, vou chamar ele, vai. Chama ele pra ir. Ô, Luqueta! Ô, Gago! Ah, Luqueta! O outro Gago. O outro Gago, o outro. Mentira. Dá lá! Agora que ele entendeu! Que foi? Foguei! Caralho, tu forrou! Forrei muito! Porra, você viu? Rapaz, você viu? Dá um pedacinho aí? Forrei um pedacinho! Cabrito! Marco, vou fazer a loucura aqui agora! Você vai vir jogar comigo agora! Vai lá mijar, eu e você! Eu e você! Pode... Cabrito montou a banca! Eu vou dividir! Filma aqui, Marco! Filma aqui! Eu vou dividir com o Cabrito também! Dividir o Cabrito! E meus 300 de volta também! Você vai aonde, pai? E meus 300? Você vai no quê? Vou devolver na hora. Eu tô na cal do gordo. Mamal 5 mil. Peraí. Mamal botou 5 mil no play. Bora. Daqui. Mamal, de novo. 5 mil. Tu ia ganhar. Ó, tô fazendo. Você não vai abrir ainda. Não vou abrir. Ninguém mais pra você? Vamos, puto. Pera. Vamos esperar. Abre um, me dá outra. Me dá um aí. Abre aí. É assim, mamal. Vai, bicho. Cinco tá bom. Me dá um 3 aí. Cinco tá bom. Abre esse aí, por favor. Abre uma. Não, abre. Também, olha aqui. Hã? Abre uma. Eu iria no play também. Tá bom. Abre uma aí. Você quer qual número aqui você quer? Eu quero um 4 ou um 3. Um 3 eu vou dar então. Ixi, deu ruim. Cara, estamos ganhando ainda. Você vai puxar uma figura. Ai. Ai, por favor. Por favor. Por favor. Tá bom. Aí, tira, quer que abra você primeiro. Abre primeiro? Lógico. Deixa eu abrir, viado. Calma aí, tá bom. Ai, meu Deus do céu, uma figura, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus do céu. Ô, mamãe, você tem a pior cal do planeta. Não, ele chega. Do planeta Terra, a pior cal, velho. Uts, você confia em mim? Tava maluco? Vamos. Vai. Eu sou obrigado a confiar agora. Eu confio em você. Viado, Jesus. Eu vou deixar vocês sozinhos, viado. Você manda, Dina, em cima ou embaixo? Se ganhar, tem caixinha. Mano, isso é muito dinheiro pra dar uma calma, viado. Que só põe, irmão. Qual era meu sonho? Eu não entendi, não respondi. Era pequeno demais pra saber. Abençoa, pode ir, Me senti mal nessa. Será, viado? Eu não vou contra o cara, não vou zicar o cara. Ele e tu vem. Ele e os dois só, não vou zicar não. Quer esse 9? Tá lá. 9. 6 é bom, 6 é bom. Olha lá. Tá na frente. 9. Ai. Tá aí. Aí, irmão, manda um. 9. Tá aí. Caixinha. Toma 100. Só 100. Mas só 100? Uma 100 reada pra porra. Almoço e janta. Caralho. Ai, tô no 500. Aqui é 100 mínimo. Olha, é mínimo, vai, amor. Pode dar. Vai ter que dar uma coisa. É mesmo? Vai dar. É, ué, porque é 5 reais. Vamos ver. E aí, como é que tá? Bateu, que bateu em 5. Tem uma onda que deu 3 bunker e um tie. Até quebrar, não. Eu acho que vai dar play, velho. Aí o que deu agora, senão não. Tadinho do nosso inferno. Entrou vocês. Rapaziada, o entretenimento. O meu acaba por aqui, vou manter, mas eu tô parando, tá? Botei 17 mil, tô com 50. 33 mil de lucro, graças a Deus. Nossa, fez a do final do ano. Já fiz? Caralho. Bora nós dois, de novo. Ei, bota o meu também. Vai, Serol, aqui. Bora, player.
Bora, ah, vou com o Amorim. Bora, play. Se eu perder, eu perdi o que eu trouxe. Calma, calma. Que boa, boa. Você tá com o que você trouxe ainda? Não, pera, pera, pera. Calma, calma. Pera, calma. Ah, embaixo. Eu vou embaixo também. Beleza. Ah, um, pronto. Todo mundo embaixo. Feito. Pera. Bora, time. Pera. Abre as duas, mamão. As duas, mamão. Eu quero as duas de uma vez. As duas de uma vez. Caralho. Caralho. Fotinha nova, curte lá, tropa, daquele pique com os homens, apostando, ó. Ó, esqueça. Viado, salve aqui pura. Com 15 ou você... E aí, Amorim, e aí? Apura, curte lá, curte lá aquele publizinho, faz a boa. Eu vou nascer, Roca, você vai acertar essa, vai. Pronto, vai. Vai. Pronto, dá um in. Então, Tomás. Agora eu vou abrir, tira a mão. Vira uma. Tira um. Ah, não, zero não. 3 é bom. Cadê? Ai, meu coração. Aí. Ai, bem. Segura! Bem! Ai, tá bom. Eu fui sentir meu mutar, tá bom, gente. Tá bom, parei. Ué, que porra é essa? Não. Você é real, tá parando, porra. Você é real e tá parando. Mano, toda vez depois de tarde da banca. Eu vou no banco. Então. Olha, hoje não fica assim, não. Pera aí. Não? Hoje deu play, né? Mas agora é assim. Fui marcar a Blaze, olha o que esse cara me mandou. Eu não quero muito, não. Me dá um 9. Eu vou com você, eu vou com ele. Né? Olá, agora um qualquer nove. Suporte. Mande mensagem pra gente. É nóis. O suporte tá online. É robô. Não. Online, esquece. 8. Segura, seu filho da minha. Segura. Opa. Figura. 8. Tá bom. Tá 6. 6, tamo ganhando. Figura. Ai, caralho. Caralho! Porra. Vai tomar no cu, porra! Filha da puta! Não me chega não, rapaz. Louco, calma aí, ó. Ah, é pico. Família, acredite quem quiser. Acredite quem quiser. Vamos agora o outro, caixa de 500. Calma aí. Você tá batendo tudo pra nós. Vai igual. Eu vou nenhum que eu me sentir mal nessa. Não, Deus dai. Vamos, amiga, vamos, coleguinha. Não, ninguém vai agora, não. Vai. Eu e você, filhota. Bueno. Vira um, tudo. Dois. Então dois. Toma, caralho. Dois. Quatro. Vai, tá, figura ali. Três. Vai, caralho! É o mal. Dinheiro, porra, me dá meu dinheiro. Mal, quer mais uma? Deu o quê aqui? Mais uma, caralho. Eu vou com você, vai. Vamos, ponto. Bora, time. Pera. Vai, pode ir. Um, dois. Dá, eu vou. Deixa pra mim. Aí, escuta. Dois, ótimo. Três. Três ganhos de dois. Ai, não, dois empata. Nove. Empatou. Ai, tá bom. Parei. Mais uma. Você confia em mim? Confio em você. Vai, onde você fala? Onde, mamão? Tá, toda vez depois de tarde dá o quê? Dá o quê? Banca. Deu o quê? Banca. Pé. Ele sabe. Ele sabe. Isso, vai fudendo. Abre aqui. Isso, um é bom. É isso. Paga, caralho. Parou, porra. 18 mil, caralho. Livre pra gastar. Essa vida louca é muito antes de contar, caralho. Quer mais uma? Quem quiser que venha, porra. Mais uma. Vai tu, Alwin, de novo. Bota. Opa, você merece, minha linda. Não, tem que conhecer já. Vou dar uma segurada agora. Vou dar uma segurada. Se eu ganhar essa aqui, é 500 de caixa pra você. Vamos. Tá quanto aí, Yuri? O que você quer? Calma. Bora, caralho. Calma aí. É eu contra ela. Não, eu tô com você, então vai. É play. Essa eu não vou, não. Então, pode vir. Bora. Não vou. Pode vir. Eu tô com a cal, caralho. Toma, pega. Pega 9, caralho. Você é pica. Paga, caralho. E o que é de caixinha dela? Me dá de 500 é seu. 500 é seu. 500 é seu. É que ele falou, tá falado. Vou puxar 500 pra você. Falou, tá falado. Agora embaixo, mamão.
Família, quem quiser que segure. Quer carro cabrito, vocês querem? Não dá um carro. Próxima, mamão. Próxima. Próxima. Eita, Gênero quer apostar também. Eu tô com eu tô com 40 mil de conta. Eu vou play. Nem você dá confiança, você botou só 500. Nem você dá confiança, Sagão. Nem você. Nem você dá confiança. Olha lá, nem ele tá confiando. Olha lá, ó. Viado, eu avisei, cuzão. Figura lá, olha lá, figura. Porra! 9! Acabou. Nem vira. Foi muito bom, obrigado. Foi bom enquanto durou. Eu falei pra você. É nóis, Hudson. É nóis, porra. Durou. Eu falei pra ele, ele tem moço. Você tá porra. Ele tem feito, você botar 5 mil. Obrigado, merecido. Vamos perder todo o lucro, olha. Vai pra casa, já ganhou. Eu tô contigo, mano. Vai tomar. 10 mil ou 15? Embaixo ou não? Eu já tô com meus 15 que eu vou embora. Aqui é 3 só pra brincar. Você pegou os 15 pra jogar de novo? Foi, e perdeu tudo e recuperou. Meu Deus do céu. Aqui não, você perdeu tudo e recuperou. Eu tô contigo, filha da puta, vai. É banca, não é? É banca. É banca. Eu vou no banco. Perdeu os dois. Perdeu os dois. Caras ali. Perdeu os dois. Só mil. Perdeu os dois. Pera. Dá-lhe, mamão. Bota nessa porra. Eu vou botar mais mil aqui também. Eita, clima tenso entre os brothers. Play, me dá play. Ponto. Nossa senhora, fodeu. Agora é 1 milhão na Porsche e no Insta também. Tem gente que vai terminar na curva! Sorte no jogo, azar no amor! Outro radeiro! E agora? Amiga, mano, me dá aquela de 5, por favor. Play, banker. Me dá aquela de 5, por favor. Como é que é? Tem de 10? Tem de 10? Eu acho que vai dar bem. Me dá duas de 10, por favor. Obrigado. Aqui eu tô embora. Aqui eu tô indo embora. E esses piroquinhos? Agora, dali! Posso falar pra você? Vai virar 20. Quem quiser que segure. Play. Boa. E o Mamau, e aí você? Peraí. Play. Putz, não desculpa, eu tô na amarelo. Eu vou no banco. Então vou tirar pra não te zicar. Vou em cima mesmo. Eu tirei pra não zicar o Hudson. Pode abrir, vai. Ponto, banca. Vai. Eu avisei. Deixa ele abrir. Ponto primeiro. Eu avisei, caralho. Eu avisei. Toca aqui, porra. Toca aqui, caralho. Deu sorte. Já a terceira agora. Cara, eu perdi 500 reais. Vai tomar no cu, velho. Quanto você pegou? Quanto você postou? Eu te derrubei. Ele gosta, mas não assume. Eu tô todo arrepiadinho, mano. Ele gosta, mas não assume. Olha! Sai fora! Tá com o aplicador. Ah, não é possível ter explicador aqui no meu lado. Mano, vou em cima, velho. Desculpa aí, eu vou entrar. Me dá a caixa. Mil Thai, 6 mil. Boa, 6 tá bom. Aí, abre. Abre aí. Abre. Aí dá 6, 3. Só não pode ser um 8 lá, um novo. 6 pra eles tá ótimo, só vira, cabrito. Não tem muito o que fazer não, aí, ó. 10. Ó, pico. 4, outra carta. 4, 2, por favor. Só vira. 2. Eu vou ganhar no Thai. Pra caralho. 2. Caralho! O Thai é X quanto? Sei lá, vai ganhar 100, 800. 18. Caixinha! Olha! Empatou. É meu. Vamos! Sai de novo! Tô tentando sacar. Pera. Deu Thai! Deixa eu pegar. Vai, por favor. Não é possível! Que isso? Ela aposta no Thai, que ele quer a perfeita, ela aposta no Thai. Não, mas pô, foi igual. Foi Thai, né?
Coitai, que isso? Jogo não, jogo não. Não, não jogo mais. Normal. Ai, pelo amor de Deus. Tá bom, tá bom. Aí, essa aqui é minha. Tira um 6 pra lá. Calma, eu abro. Aí, ó. Ai, ai, abri. Ai, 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 sofri. Ai, figura. Porra! Caralho! Vai tomar no ponto. Caralho. Oxe. Tu ganhou com 6, cara. Paga metade. Oxe. Tá puto. Calma, ele tá sendo nervoso. Você pode jogar aqui? Tem! Posso sim, não posso? Não, só aqui. Mas que o dinheiro é meu e dele. É 5 por pessoa. Tá, o dinheiro é meu e dele. Calma, não, seu então, vem. Não, também assim não. O dinheiro é dele, é porque eu tô compartilhando. É verdade, pior que é verdade. Pior que estão jogando, tá os dois. Peraí, tudo bem. É porque tá compartilhado nós dois, entendeu? Boa, então eu vou dar o dinheiro dele na próxima que eu jogo, então. 3 pontos. Banca 5. Uma carta. É, pedido. Banca. Caralho, viado. Alguns, são 3 jogadas. Aí anota aí, viado. Apostas, apostas. Eu acho que eu vou ir embaixo. Tá indo play, play. Aham. Eu vou ir embaixo, velho. Vai? Calma, respira, viado. Não vai essa, não. É play, eu acho. Essa é play. Não sei. Banca, pra caramba, uma carta. 3 pontos. Ah, tem que confiar. Vambora. Bota quanto? Vambora. Tá com tá quanto com aí, Gago? Tá com quanto aí? Tá com quanto aí? Ah, tô com muito, eu não sei não. Tá com quanto? Tá com não sei, viado. Depois eu conto. Tem que passa jogar. Quanto por 5 mil? Tem que jogar. Ah, eu vou ligar pra ela é hoje. Eu vou conseguir 15 que eu passei a noite. Se é pouca coisa não. Eu quero é muita coisa. Vou ver Netflix, jogar truco, PlayStation. Passar a noite pra jogar truco, PlayStation. Ai, calma. Beleza, beleza, Urso. Vambora. Ai, Maria. Chegando. Não, botei um só. Tá bom. Chegando. Não é o mínimo mesmo? O mínimo? A senha é. Vamos. Eu vou embaixo. Né? Eu não vou banca. Zicar, mas eu não confio no player agora. Eu não vou zicar. Eu não vou zicar, eu não confio no player agora. Opa! O que, que eu falei? Eu ia ganhar, mas não queria zicar os caras. Falei, não confia no player agora. Não confio. Mano, acho que vou embaixo de novo, viado. Entreguei 10 mil que eu tinha comigo, eu entreguei pra sua filha. Deixa eu ver. Vai. Aqui, cadê? Caixa, deixa caixa, tem que entregar mais. Ô, velho, agora eu vou no banco, eu confio no banco. Ponto, banca. Eu já sei. 7. Boa. 8. 5, 1, carta. Peraí, tira da puta. 3, e o beijinho, você quer o beijinho? 3, 3, 3, 4. Puta. Quanto? Paga! Esse baby tá foda, hein? Pagou 8. Agora sim. Eu achei que ele tinha empatou. Gabriel, você tá achando que empatou? Eu tô indo, mano. Peguei meu lucro. Tinha que ser 4. Tá ligado? Agora eu tomei saco. Peraí, calma. Tomei, só me saco agora. Deixa eu ver. Eu vou em cima, foi mal. Feito. Cabrito, me dá o de 500 aí. Cabrito, me dá o de 500. Me dá o de 500. Banca. Abre. Ó. Dois. Pode. Dois ou três, Cabrito? Quanto? Tá aí. O que que eu falei com você? Porra! O que que eu falei com você? Que aí eu sei, cara. Eu falo e não vou na calça, mas vai dar uma coisa. Não vai entrar agora, botar fio. É. Jogou. Oi, tem porque ganhou, pai? Quanto? Você ganhou? Vai ter, mano. Vai? Tá bom. Você botou 10, velho. Eu gostei, então. Ponto, banca. É de boa. Ai, meu Deus. 7, 5. 8. 8. Eu não sei que mais mas era o Martin ele aqui. Deu play, né? Como que não é? Tá louco. Eu vou embora no time. Só tá dando. Jogo. Vai. Olha aí, viado. Cambio. Mil. Vai. Vai. Tu vai colocar 5 mil, então eu vou copiar você.
Bora. Deixa eu abrir isso aqui. Vai, você confiou certo, porra. Tô com você, porra. Confiou certo. Confiou certo. Você confiou certo. Você confiou certo. Eu te amo, porra. É, eu sei disso. Eu sei de namoralzinha. De mil. Não vai emocionar. Não, moço, mas eu sei que eu vou de mil. Mas se eu perder, você acha que eu vou botar 2 mil? Eu vou botar 30. Coisas. Peitão no máximo. Tá bom aqui. Eita, ó. Tá bom. Aí você vai subir agora. Tem que cobrir daqui, depende. 45, 9 segundos. 5. Ei! Não tem jeito, eu vou pro banco agora. Ei, Iago, é pra fralda, viu? Não fica muito animado, não, já vai pra fralda. Eita, fralda, cara. Vou gastar 50 mil em fralda. É só Pampers. Alô, Pampers, patrocina nós. Ei! Ai, delícia! Vamos lá! 30% só pro fiote, cada cedo, rapaz. 30%. Achei que ele fosse falar, porra, eu fecho um patrocínio e vai pro 20%. É 30% pro fiote, filho. Já pensa. Mesada. Desde que ele já. Nada, filho. Graças a Deus, amanhã a mulher vem sucedida, chega junto. Você quer que número aqui? Eu vou dar um 6 aqui, ó. Não, 5 tá bom, tiro 6 lá. É útil, porra. É nossa, porra. É nossa, porra. 5 mil, porra, vai. 1 milhão, hã? 1 milhão? Ai, papai, tá com 2 mil. Olha, tem uma sorte, vamos subir aqui no vaso. Obrigado, pra gente ficar de 5 mil, viado. De 5 mil? Não foi. Ah, pera aí, deu o que aí? Pode subir, tio. Deu, ó. Embaixo, embaixo. Play, embaixo. Play, play. Ó, eu vou falar pra 500 reais embaixo. Eu vou banco. Rapaz, desculpa aí, vou botar só mil. Feitão, não, mas... Só mil. Contou, vai cá. Fudeu. Puta que pariu. Eu vou entregar lá em casa, deixa eu falar assim. 2, ó, 8 agora. 10 tá bom. Carta, quer trocar a carta? Quer trocar? Quer trocar a carta? Não pode. Ah, pode, não pode. Pode não. Pode não. Pode. Não, deixa o cabelo virar. 5. Vai, você me fudeu, cabelo. Tá, tá, tá. Cara, ainda bem que eu não fui 5 mil. 5 mil, vai, Hudson, porra. 1 milhão, cara. Oxi. Porra. Oxi. Ô, bebê. Calma aí, calma. Valeu. Vai, deu banco, né? Dá um capo 500 aí. Valeu, Marco. 500. Valeu, chat. 40k na conta do homem, vambora. Esqueça. Nobru quebrou o cassino hoje. Nobru quebrou o cassino. Você ganhou 40? 40 pra mim. Valeu, Marco. Valeu, Gabi. Valeu, chatzão. Botei 17, saí com 50 mil. 33 mil de lucro. Trampa tá na pista e vambora. Vai falar que vai morrer em fralda, não. Amanhã é o quê? Amanhã o homem tá com nós. Airsoft à tarde, campeonato de Airsoft. Pega. Vocês vão ver o real dono de morro trocando tiro. Ai, que o gado é só bandido no GTA. Vocês vão ver o que eu fazia na Cidade de Deus, só que lá no Airsoft. Eita, meu. Batum, batum, pá, pá, pá. É, vai morrer gente amanhã. Até amanhã, tamo junto. Valeu, Luqueta. Valeu, Marco. Ei. É nóis, cara. O Cassino deu muito pra todo mundo. Mano, todo mundo 40, bem, Gago 30. Eu tô com um cadinho aqui. Os meus 10 eu devolvi. Viada. Eu assinei e devolvi. Chega assim comigo, eu já vou mandar pra você. É que é esse dono novo, hein? Tá, mas deixa eu pensar bem. Cara, dono novo, velho. Ele tá pagando 5 mil, né? Cara, a gente fez ali, você viu? Quanto que é a minha lua agora? Ai, delícia. É, você... Ele ganhou mais que eu, meu banco. Pior que não ganhou mais que você, não. Ô, meu Deus. Cabe 76 pessoas, né, galera? Cabe 76 pessoas. Por quê? Moça, vem dizer pra mim? Você ia de novo? Vamos lá, vai pra lá, rapidão, vamos lá. Vai lá, elefante. Feito, não, mas... Pera, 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 pera. Posso entrar lá? Quanto tá apostando? Vamos. 2 mil, 1, 2, 3, 4. Feito. Olha. 5. 5. 5. Empatou. Ai, delícia, um ice. 4, banca. Como é que eu tô? Pera aí, deixa eu... Oitas. Deixa eu ver como é que eu tô aqui. O Gago segue no todo todo, velho. Ele é zica. Eu não vou agora que eu tô com medo. Aí, analisa meu jogo. Play, vai. Coração mil só. Vamos play, vamos seguir minha calma. All in? Na tora? Boa, boa, gente. Deu o quê? Quem sabe, vou por mais. Botei isso aqui. Feito, no máximo.
Foi, ganhamos. Essa não. Você quer? Vai. Puxa as duas de vez. Não fica olhando pra Xim, não. As duas, ele, vai. Ele gosta de olhar pra Xim. Aí. Pô. Aí, agora o 9, besta. O 9, idiota. 9. O 9, desgraça. Meu vai, Deus do céu. Que isso? Sim, ai, delícia. O 7. Deixa eu beijar ai, ela. O 7. Deixa eu beijar ela aqui, ó. Meu Deus do não. céu. Não. Não. A hora de ir no player agora. Olha o Gago, o que foi, Gago? A hora de ir no player é agora. Eita porra! Não, o player aqui, né? Fudendo no 500. Então vamos. Eu vou no player. Não vou essa não, vou essa não. Foi. Cadê? Vai. Deixa eu abrir. Tá bom, não. Surfou, vai. Tá surfando no bunker. Tá surfando. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai, já foi. Vai. 6. Boa. Não sei. Boa. Favorável. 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 Meu Fabrício, caralho! Aí o Gago tá quase analítico, cuzão. Vambora, caralho. O Gago tá com analítico. Foi na do Gago. Foi na do Gago. O Gago tá com analítico. E ele falou com tanta certeza que o cara vai dar player. Ah, velho, mas ruim aí. Mais? Feitona, mais? José Fiel, cuzão. Ponto, oito. Olha os caras Gago, os caras Gago PCD. Os caras que pegam essa coisa. Oitas. Eu tô perdendo. Você vai ficar com o favor? Me fudeu. Bora, eu e tu, Alvin, então. Eu não posso ir Alvin. Alvin. Escolhe, vai, escolhe, escolhe. Eu vou deixar você escolher, vai, escolhe. Qual que vai dar, Gago? É Alvin, escolhe da Alvin. Gago, vai dar qual? Vai, vai. Vai, não, vai a win. Escolhe da win, escolhe da win. Você vai se arrepender depois se você ganhar. Vai! Escolhe da win, bora. Bora, Gabrito. Bora, Gabrito. Vai, Gabrito. Jogo. Vai, errei o contra-player. É a casa do ano novo, Gabrito. É a casa do ano novo. É a casa do ano novo, cabras. Ó o 9 aqui, ó. 7. Comemora não, comemora não. Vai, olha seu 9 aí, ó. F não, é aí. Caralho, mentira. Vai tomar no cu. Ai, meu Deus do céu. Escolhe de novo. Agora fudeu. Dá, vem cá. Depois do Thai dá o quê? Banca, depois do Thai é banca. Depois do Thai é o quê? Banca. Eu vou deixar ele, vai. Escolhe. Eu não quero zicar, mas vai dar play. Escolhe. Vai tomar no cu. Depois do Thai, deixa o Gago aqui. Escolhe comigo, ó. Vou você. Você não dá. Ele falou que hoje tava dando play. Deixa eu te virar, deixa eu virar. É nosso, tá, vai, vira. Virar, é nosso calma. Primeiro, vai. 3, 6. Não, é bom. Calma. Favorável. Tá ah, não. Tá de brincadeira, velho. Tá de novo. Porra. Meu Deus. Tipo, se tu me quiser. Depois do Dai dá o quê? Todo mundo, cara. Bora. Você vai se arrepender. Bora. Não, vai os dois. Bota o dedo, Cabrito, bora. Cabrito, é ano novo. Vai tomar no cu. Vai, que eu confio. Vai tomar no cu. Era pra ter empate, eu não sei porque eu tô de cara. Vai deixar. Vai tomar no cu. Vou arrumar uma coisa. Eu não sei porque eu ia pra cabeça. Para, velho. Eu perdi 20 mil seguidas, velho. Eu tava no lucro, piada. Tava no lucro? Tava. Eu tô 10, ó. Pegamos só esse aqui só, pô. Tá. Eu, fala onde? Caralho, eu perdi mil os lucros que eu tinha. Acabou de dois tais. Deu dois tais e um play. Será que eu ponho mais mil? Eu vou no play de novo. Eu vou também. Já, tu não tá vendo? Se vou dar uma rodada, eu perdi mil. Vou dar uma rodada. 7. Banca 1, 1 na carta. Oxi. 4 pontos. Falei com você que ia dar banca? Tá na hora de ganhar uma, hein? Tá na hora, né, mano? Tá na hora, perdi 20 mil seguidos. Eu vou dar uma largada de 500 aqui logo. Que é a última, só pra pegar. Deixa eu Me ajuda pra investir 500. Se eu ganhar, vou vender o último minuto. Eu vou ver. Mas eu falei, deixa eu ver. Investimento. Vou play de novo. Não perdi. Meu Deus. Eu vou mostrar. Toma. Aí, estamos ganhando. Opa, pera tá aí, bem. Só figura, solta seu filho da mãe. É duas figuras. Meu Deus. Não tem como, toma. Não. Ah, vai tomar no cu. Como é que eu não ganhei? Vai. Peraí. Eu mostro aqui antes, não tem, Gabriel. Calma aí. Vai, eu ia tirar, mas eu tô confiando em você. Eu ia botar no banco. Vai botar. Meu Deus do céu, viado. 7, 1. Ai, 1 do 9, delícia. Vem. Ah,
velho. Só cai muito grande, viado. E o Pix? Nada ainda. Investimento. Aqui, ó. Fecha em mil logo, cabelo. Vai. Mil, você vai dever mil, velho. Você vai dever mil. Aui. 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 Vai. Vai. Feito. Vai, abre aí, cara. Primeiro. Posso botar embaixo também? Nove. Jejuí. Jejuí. Aqui é nove. Aqui é nove, eu vi já. Aqui é nove. Aqui é nove. Vai, vai, cabrito. Ganhou, vai, senhor cabrito. Ah, ah, filha, porra. Ai, não vem nove, não. Pelo amor de Deus. Isso, recuperei. Eu tô com tanto medo que até quando eu tô com nove, acho que eu vou perder. Ó, o Win, cabrito. Botei, você já tá menos mil. Ó, o Win, score em cima e embaixo. Bora. Vai, vale, eu vou sacar de novo. É embaixo, eu vou. Bora. Calma, calma, calma. Fui dois. Vai, foi. Então, bora. Aí. 6 é bom. Ai, Jesus. Nossa. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Bacana, ah. Outra carta. 9, velho. Ah, não, mano, é sua cara. É muito ruim, seu filho. Deu banca, né? Que carro ruim do Satanás, velho. Vai, banca, de amor. Foi baixo agora. Cabeça. Eu acabei na barra. Quanto? 6 mil agora. Calma, calma, calma. Vai, banca. Eu vou banca. Eu vou banca. Tô sentindo uma surfada. Eu vou duas bancas. Foi com você. Eu vou duas bancas. Duas bancas. Vambora. Duas... Meu Deus do céu. Não é bem, é valeu que ela aqui! Era pra eu ter confiado em mim. Já votado, tudo play, puto. Play. Caralho. Eu acho que todo mundo tá se fudendo agora. É todo mundo se fudendo. O holograma começou a vir, hein? Puta que o pariu. Holograma das cartas. Começou mesmo. Play. Quando eu começo a perder no online, eu já acho que é holograma já. Feito. Não vou nessa não, velho. Tô com medo. Ponto. 5. Paga. Banca 7. Paga. Ou 3. Oito. Deu play, não deu? Não. Deu 3. Paga. Paga. Ou 3. Ou 3. É minha última. Valeu. Fudendo. É foi aqui, ó. Banca? Ou já pode ir na banca? Deu play na outra. Vamos duas. Deu você mais duas? Duas aqui. No banco. Deu play na outra? É, eu vou no banco. Vai, eu vou com você. Vou duas nela. Pelo amor de Deus, pera aí, velho. Bora, Gabo. Calma, calma. Bora, time. Oito. Meu Deus. Quatro. Um e o cinco. Três. Não, tem que ir. Vai ser metade, você é brilha. Tá entendendo, mano? Voltei pros mil. Caralho, cara, tá na merda, viado. Quer ver o cara que chega? Tá com 45 mil, velho. Voltei pros mil. Caralho, essa porra do outro. Mas é foda, depois você pede isso aqui, não dá pra recuperar, pô. Você tem que gastar 5 seguidas. Eu quero pagar 16. Deu o quê? Jogou, jogou. Será que eu boto fudendo no banco? Ruim no banco. Banca. Vai, não vai? Feito. Ponto 4. Banca 3. Acabou. Fica 4. 2. Eu consegui diminuir. De 3 para 2. Agora pode colocar um. Um. Já pode colocar um e recuperar. É melhor ter pego. Mas tem que recuperar, viado. Calma aí, como se não pode jogar? Ixi, Cago perdeu tudo, viado. Já tem mil. Vai estar jogando mil aí, viado. Alwin. Vai. Ai, meu Deus do céu, vai. Feito, no máximo. Eu vou na calda desse besta. Ponto, uno. Banca pra caralho. Meu Deus do céu. Calma, esse calma. É seu. Esse é seu, então abre o seu, então. Três. Três. Molezinha, último. Molezinha. Caralho, recuperado. Ai, bora, porra, aí, caralho. Tem que... Puta que o pariu, porra. Vambora. Porra. Reperei, mano. Falta só 3 mil. Poxa, que é isso? Ele deu o dinheiro agora? Ah, não. Bora! Aonde, Gago? Já deu, vou. Acabou duas. Se eu errar mil. Não, é a última. Última. Hã? Última. Sim, última. Começa no banco e termina no banco. Vai. Vai. Ou não? Não. Feito, no máximo. Vai, abrir. Ponto. 12 é bom. 5. 3 ou logo, John? Bom, tá bom, John. Bom. Calma, vai. Ai, ai, meu Deus. Boa. Boa, botou dinheiro, botou dinheiro. Recuperou. Rapidinho. Tem mais mil seu, pô. Eu falei, investimento. Investimento é onde eu só perco? Eu falei, investir. Eu só vou te ajudar. Beleza, a recuperar. Agora tem que pagar o investimento. E agora? Poxa, eu falei, investir. Não, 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 não. Oxi. Agora pronto. Duas investimento só pede. Eu falei que o farol que toma.
Pode jogar mais uma? Vai, Hudson. Vai, acho que vai. Vai. Os caras daqui, os caras de lá. Eu saí no zero hoje, mano. Tem noção? Zerado, zerado? Zero, zero. Não ganhei. Você tá zero a zero agora? Zero a zero. Agora eu tô zero a zero. Eu acabei devendo o meu. Mil pra mim, lucrei mil, quer dizer. Lucrei mil, lucrei mil. Lucrei mil. Deixei emprestado pra tu, deixei emprestado. Deixa eu parei, show. Investir, vai, boa, vai, boa. Eu falei, posso investir, depois você me paga. Okay. Investimento, ah, de risco, alto risco. É 100%, esse paga 100%. Maré. Não é não, chat? Pera aí. Manda aí, pô. Eu creio que o sub e a D piora. Então estamos ganhando ou não estamos? Ô, pode break check não? Break check. Que não break check. A gente pode botar quanto lá o máximo? Baseado no 71 por quê? 50, no mínimo. Lucrei, porra. É. Ora, ora. Lucrei. Lucrei nas horas. É? Mas eu posso jogar em duas mãos? 3-3? Rapaziada, vai fechar a conta da comida ali, viu? Quem quiser alguma coisa de bebida, rapaz, já pega de os últimos. A gente tem comida. E jogar, pode jogar de novo. Ah, vai trocar o baralho? Eu sou criminoso. Não vai ter mais subs, acabou o sub. Oxi, que isso? Não, mas a comida que eu marquei foi aqui, ó. John, fecha a live, chat tóxico demais. Oxi, what? Agora pronto. Mas por que o chat tá pronto? Ah, não sei, né? Tem dia, o chat é de dia. Tem dia que tá de boa, tem dia que tá uns caralho. Não, é isso que eu tô lendo, né? É isso que eu tô lendo. Não sei se é verdade, não tô vendo. Falaram aqui. Tô lendo. Manda hoje, manda hoje, chat. Hoje, tá hoje, tô hoje. Tô hoje. Ah, claro, quem foi esse? Lá em cima aí, ó. Cobra o cara aí, ó. Vou subir aqui, vou achar quem que falou que o choque de chat tá tóxico. Cadê? Eu vou achar agora. Calma, agora eu vou achar. Cadê? Ih, sumiu. Não, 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 não inventei não. Mas é verdade. Pior que eu não inventei não ali. Ai, cara. Amém, amém. Pega ele aí, acha ele aí, chat. Acha quem falou. Eu li, pô. Alguém também leu? Tem que achar quem é. Não faz diferença pro baralho. Baralho não. É, de baralho não faz diferença. Eles jogam fora todos os baralhos. Ah, entendi. Joga fora, tá ligado? Tipo. Aí é um baralho novo, no caso. É, baralho são, é muito barato. São tipo, vários misturados, né? Uma porrada. São oito. Esses caras. Entendi. Mas é todos os oito completos? O baralho cheio, depois de um tempo, se eles não reusar, eles levam pro lugar. Achei que é mais tipo, era misturado. Entendi. Entendeu? É, não, mas misturado assim, não era oito completos. Cadê? Deixa eu me acertar ali no zero. Fiquei no zero hoje. Zero. E bate no meu peito dos cria infantis. Sério, você vai jogar nada? Tô jogando. Eu até perdi 1.500 já, filho. Nossa senhora, metade do pinto. Sai fora, nem gosto de mim. Falta mil pra mim, né, cara? Não, eu vou pro reto. Ei, tem que achar a roupa do PUBG lá em casa. Você vai embora aqui, Dil? Tava lá no closet, no primeiro closet. Mas vamos viajar? Que difícil, pô. Tava lá no primeiro ponto. Já tudo. Pronto, deixou lá. Vocês vão voltar domingo. Quando você for pronto, vocês vão. Vamos falar assim, tira. Ah, pode ir. Vamos ali. Mamal vazou já? Vazou. Gere mamal por embora? Foram roncar. Então, vou dar roncaria. Tá embaraiando, chat.
pratica como se fazer a volta por cima. Me lembro de todos que não tive quando a conversa. O osso quando começa no cru assim é foda, velho. No cru, começar no cru. É, assim, eu também não gosto, não. Eu odeio, velho. Mas eu vou no banco só de raiva. Começar no cru é foda. Rapaz, no vídeo não joga nem uma de 5 mil até agora, velho. Bestel galo. Bestel galo, eu fiz uma promessa que eu não ia apostar mais alto depois de 50 mil dólares. Você hoje já saiu na zero. Você perdeu quanto? 50 mil dólares em velho. Deus me livre. Um dia. Cabrito, você que tá com muita sorte, vários times. Porta aí. Se a tropa perder, a culpa é sua. Não, tem que ser. Porra, só isso não pode. Tem que ser. Vamos brincar um pouquinho pra caralho. Mais de 50 Deus, cara. Ô John, bacará tem todo lugar, lá também tem bacará? É bacará. E lá com televisãozinha, o prêmio. O bacará? Pra é hora. Hora. Você não precisa nem anotar então, né? Não. É na hora. Precisava colocar a TVzinha. Seis aí, cara. Seis. A carta não. Ah, pode crer. Quer botar alguma camisa? Quer botar alguma camisa? Quer botar alguma camisa? Já aproveitar a plug aqui do eu, mês. Aqui eu boto é o. Ah, pedi. Aqui, ó. Você escolhe quanto você quer. Ah, dentro. Camisa é, vai ali e troca. Vamos. Quer? Não sei o que quer aqui, irmão. Não, você pode trocar. Não, é lá, depois a gente faz. Depois a gente faz. Não, não vou jogar não, pô, já parei. Calma aí. Vou brincar, vou aumentar isso aqui. Vamos, vou, calma aí que eu vou com o Josué aqui. Ai, meu Deus. Nossa, botou o fuxê o 9 aqui. Dá um 4 aí, viado. Pelo amor de Deus, 4. Meu Deus. Putz, joga 10 mil. Não posso. Eu jogo assim. Não pode. Deu play. O Serol tá jogando comigo, ele não pode. Deu play, né? Deu play. Deixa cair isso aqui. Não faz, não faz. Cinco. Meu Deus. Cinco por três. Fudeu, mano. Aí, quatro. Ai, ai, ai. Meu quatro Deus. Por quatro por três. Leia, né? Leia, né? Deu. A maquininha tá chamando. Já. Tá? A maquininha aqui. Pagou gado 30, 40 pra Nobru, tá negativo. Tá negativo, né? Não, o banco é aqui, né? É. Tá bom. Ah, não, tô brincadeira, moço. Empatou, pelo menos. Graças a Deus, ufa, foda a ufa, foda a ufa, foda ufa, chefe. Obrigado, Jesus. Cabrito que cortou, lembra? Caralho, Cabrito, você é um besta. Aí, abre uns 10, 10. Não, tá, tá, não aí, mentira. Aí tá de aí tem como não. Cabrito que cortou, lembra? Aí tem como não. Aí tá de hack. Cabrito que cortou, lembra? Pode colocar aí embaixo dessa porra. Hã? A win embaixo. Meu Deus. Bota o quatro. Vai pedir outro aí. Eu diminuí o ponto de novo. Que isso, mano? De mil a um milhão. Já viu essa série? Quero ver agora. De mil a um milhão. Vai parar? Vai ganhar ainda.
Del, meu Deus do céu, velho. Calma, deixa eu abrir pra você. Que nervoso. Viado, ele pediu. Cara, ele zerou por um, viado. Por que você cortou essa porra, seu filho da puta? Ué, quem manda o banheiro aí, ó? Pode ir pro banheiro aí, ó. Cabrito cortou. Viado, fudeu. Essa porra, essa porra. E aí, Gago? E aí, Gago? Passa aí no 1x0. 1x0, golaço. Nos acréscimos. Mete louco. All in. Mete louco. Ou dó, ou tudo ou nada. Dinheiro do ano novo, 2k do Gago. Dinheiro do ano novo, 2.000 do Gago. 1. 2. Tá na frente. Tá na frente. Vamos ver agora se tá na frente ainda. Calma. 8 por 7, 1. Olha isso, mano. Não tem como, cara. Tá na frente. Tá na frente. Viado, todo mundo pariu. Só o cara. Eu pariu. Amorim pariu. Cago pariu. Eu vou embora dessa porra. Moço, vai. Pode colocar 30 mil reais. Pode colocar 30 mil reais. Vai recuperar. Vai recuperar, o útil. A Orinha tá contando. Não dá, não dá pra recuperar, não, pô. Dá. E 5 mil não dá, não. Eu vou, se puder, botar 15. Pede autorização. É, ué. Posso pedir aqui? Se quiser botar 15, eu vou. Sério mesmo? Não, pede autorização, pô, no privado. Lá no VIP, lá eu boto até 30. Eu jogo Black Jack. Lá 30. Também é assim. Eu jogo 30. Lá no Monte Carlo. Não, é porque lá, mas só que lá é menos. Só que eles liberam, entendeu? Eles na liberam, sala VIP, na VIP. Libera pra mim, eu tô te na falando, vida, tô, vida, não tô inventando. Vida. Não, o nome não precisa saber de ninguém. É mas eu jogo, mas é eu jogo. Não dá. Não, no VIP libera. No VIP. Libera, libera. O VIP 30 mil, você não tá passando. Libera. Não dá. Libera. Tu acha que não? Eles não liberam pra dois jogar. Vamos só dois. Uma vez eu fui, liberou pra mim, vai pra mim, liberou 20. Aí ele liberou 30, não, deu vez. Porque a gente tava nessa mesma coisa, entendeu? A gente tava jogando, eu e ele junto. Aí depois a gente teve que separar, porque não... Aí compensa, fala, pode botar pelo menos 10, eu vou, que aí nós dois pega. Calma, porra, filha da puta! Caralho, já foi, vamos! Você fotogênico, ele não é... Rapidinho. Se ele já não dormiu, né? Olha a mensagem aí, tem como liberar pra nós? Bacarazinho de 15 ou 10. A Beth. O Serol e o Hudson querem jogar de 5 e. É, porque tá limitado até 5. Aí querem jogar de 10 e 15. Três de 5 pode? 3 de 5 ele pode, pode. Assim? Mas o 2 pode jogar 3 de 5? É bacana, é. É bacana. Vê aí. Se um jogar 5 e outro 5, pode? Não. Ah, mas você cada um pega a mesma coisa, porra. Não é que faz sentido, não. Eles querem jogar 10, vê aí. Pelo menos 10 cada um, pô. Tá cada um 10? Valeu. Tá vendo aqui. Cinco e cinco. Falou cada um 5. Eu sou um, você é um, você é um, você é um. Richard, cada um falou, cada um 5. Cada um no 5. Você pega, a gente joga aqui por você. Você fala, a gente... Entendi, eu nem sei, velho. Rapaz, sacou, nem sei onde foi pra essa. Ah, não, tá aqui. E o Black Jack falou que podia. Não sabia que era você, não teria problema de assistir essa peça. Será que só comanda 32, é? É. Passa um crédito, por favor. Vou cobrar só duas contas. 20 e 74. O que aconteceu ali? Débito ou crédito? Crédito. Porque aqui, ó, é limitado de 5, você perde 20 pra você recuperar. É muito difícil. Obrigado. Deu? Eu perdi, tava 46, pô. Eu perdi 25. Como é que recupera jogando de 5? Pois é, você acerta 1, acerta 2, depois perde 3 em seguida.
Aí chega no fundo do poço, acabou. Já era. A Blaze, eu tava tinha dia que eu tava depositando 150 mil. Esse foi limitou. Eu só posso depositar 50. Depois ele foi e parou de me dar, eu não podia depositar nada. Parou, não consegui depositar na Blaze mais não, viado. Você acredita? Por quê? Ganhou muito. Já teve uma época que eu tirei, perdi 10 mil. Mas você perdeu 400 mil no mês lá, caralho? Tá, eu perdi 400, não, perdi 300 daquela. Não, foi 400 daquela vez. Acredite. Só que depois eu saquei um bocado. Parou. Hã? Abre uma free, vai dar player. Olha como que eu tô com a cal. Não, fudeu, falei um pouco. Você tinha ido embora, velho? Perdeu. Mais uma free. Você tinha ido embora? Você tinha ido embora? Mais 5 é o máximo. Eu vou de Felipe Play, eu vou de Balmain. Hã? Acostumado com o flash. Eu vou levar 4 bancos, pode? Quatro cada uma pessoa. Pode. Cada uma pessoa pode, pode, é. Hã? Quem não conhece nossa internet. Tava pendurada lá no closet, viu? Do Morão. É. Eu vi lá, pô. Eu não sabia nem como era a roupa que a Yas mandava. Tem que ter ela amanhã, mano. Aí, ó, tá aí, ó. Tá pendurado? Aqui, ó. E aí? Vai. Se puder, 4 bancos, eu vou lá, o Serol. Ah, não. Que adianta, caralho? Pode ir, mano. Que adianta? Não, tá firme e forte, tudo mais na água tônica, velho. Caralho, você é zica. Não, mas é diurético, gente. Só um pouquinho. Só um pouquinho de taça. É, com um pouquinho de gíria. Cabrito, gago, licão. Você, Serol, licão e cabrito. Vai, senta aí, Serol. É. Qual foi? Vai, licão, você, cada um, entendeu? Pra quem? Vai, só pé, bora. Pega 20 aí. Pega 20. Bora, chat. Vem que lá buscar. Bora, chat. Tô curtindo nós no Uruguai. E aí? Mano, tá curtindo, tá gostando? Mais conteúdos desses, por favor. É? Aham. Uhum. Irmão, tu tá bebendo e a dieta? É. Torradeira. O tesouro. Dá uma seguradinha. Oi, irmão. Oi, irmão. Oi, irmão. Quase não tem, filho. Pode beber, filho. Água tônica. Olha lá. Mano, eu te odeio, tá, desgraçado. Tá, eu te odeio. Vê se é cachaça ou não. Não, tem um pouquinho de gin, velho. Um pouquinho. Só um chorinho. É metade de uma dose. Ei, nós é teu amigo, tá legal, nós quer ver tá você legal. Na dieta. Tá essa é água tônica, tá velho. Suave, é diurético. Pode, hoje. Quem tá na dieta não, pode. Só a dieta não pode, não. Dois bichos desse aqui é caloria pra porra. Um desse aqui, Deus tem misericórdia. Eu também sou. Vou te ajudar. Bebe por ele, bebe por ele. Eu falei, eu posso, né, Wilson? Você não. Ei. Não, eu também posso. Carinho, ele já viu o clipe. Não, mas tá suave, irmão. Ele tá ligado. Sabe que eu tô lá suando igual um porco lá todo dia. Me motiva, me motiva, vai. Me motiva, vai, me motiva. É, viado. Amanhã lá, 11 horas, eu tô lá, filho. 11 horas todo dia? 11 da manhã, todo eu dia. Eu nunca vi você acordar 11 horas. Tô acordando, tô me dedicando. O que que houve na sua vida pra você ter essa mudança? Irmão, quero mudar, rapaz. Quero ficar bem comigo. Quero usar uma roupinha da hora, viado. Papo reto. Tem nada a ver com o preto. Não, sei que é assim. Eu uso uma roupa mil graus. É, não tem nada a ver com o preto no proibido. O quê? Aquela tristeza, né, de abandono. Nada a ver. Nada a ver. Isso que eu tô perguntando. Vai perguntar, pergunta tem resposta, porra. Não, quero usar uma roupinha da hora, quero me sentir bem, quero tirar a roupa na praia lá, ficar peladão, boa, boa. Olha, alô? E aí? E quero dar um cacete no Yuri. Valeu. Obrigado, é nóis, viu? Só preciso de um fôlegozinho a mais, só preciso de um minuto a mais. Pra nocautear aí. Liberou os 10? Vamos avisar, já avisar, eu acho. Já avisou, confia. Tá chegando lá de cima a mensagem. Que nem o foguete aqui, ó, bufo. Bufo. Que nem amanhã, as 50 flexões que o Cariano vai botar você pra fazer. Por causa eu não aguento, você é louco. 50? Não, eu tô feliz de ver você na academia, sabia? Sério mesmo. Não, eu tô me dedicando, mas eu quero mudar mesmo. Eu posso ajudar você nisso? Pode. Posso marcar uma aula de boxe todo dia lá em casa? Pode. Umas 2 da tarde pra gente todos irem? O que for pra gastar uma caloriazinha, pode me chamar. Eu, você, Marco, Cabrinho. Meu Deus, Cabrinho não pode ir pra aula de boxe não, vai sumir.
Eu, você e Marco. E Gélio. Aula de boxe todo dia pra você suar mesmo. Pode me chamar. Posso marcar? Pode. Posso fechar um pacote pra nós? Tem um tatamezinho? Tem uma academia embaixo do meu prédio lá, com esteira, tudo. A gente faz uma esteirinha entre nós de amigo resenhando. Tem, eu acho que 3 esteiras, tá ligado? Faz 10, 20 minutos entre nós. A gente bota 2 da tarde ou faz antes do Cariani. Não, mas como que eu vou pra sua casa? É muito rolê, velho. Muito rolê, velho. Dedicação. Live on. Live on. Não é não? E aí? Ei, você vai abrir, live? Presta atenção aqui. Você vai tomar meu horáriozinho de live. Ou você abre, tem que ou não, eu fico sem live. Ah, bom. Não, não tem essa não, cara. Eu tô trabalhando todo dia. Tá na mesa, não pode. Não pode, né? Pode passar aí. Não tem telefone 15 não. Meu amigo. Não tem, a produção não bateu ainda aqui. Eu tenho estrela lá em casa. Não, eu tenho lá em casa parado aqui pra transferir tudo. Porra, fala aí. O iPhone tinha que ser melhor. Ó, o Buff chegou, eu posso jogar até 30 de uma vez na mesa. Pode? Posso. Aí, ó. Troca aqui pra mim, por favor. Só pra começar a brincar. Troca aí, de 1000, tudo de 1000. Hã? Liberou até 30 de uma vez. Quem falou? Aí, ó. Produção, chegou lá de cima. O Buffo veio. Buffo, chegou aqui o foguete Buffo. Já pode botar 5 aqui. Ó, por favor, sem cal, por favor. Sem cal. Sem cal, por favor. Você mesmo vai virar, tá? Você vira. Vai. Eu avisei. Você mesmo vai virar. Você mesmo vai virar. Cabrito feio. Foi o cabrito que fez. Manda. 3. Beleza. 9. Eu avisei. Beleza. Foi o cabrito que fez isso, hein, mano. Eu aviso logo. Joguei 2, não foi? Chefe. Água. Vou abrir. Ótimo. Meu Deus do céu. Vou abrir. Lembra na semana passada. É mais quanto? Mais 20. Viado, comprei a 50 lá. Eita, Hudson. Não. Agora vai. Agora vai. Que isso? Oh, pode parar, né, de novo? Não, pode deixar. Agora vai. Bufo. Deixa aqui só aqui, ó, na câmera aqui. Deixa só aqui. Só aqui? É, deixa eu ver. Peguei quanto? Peguei 20. Vamos deixar aqui, ó. Quer que eu grave aqui, ele aqui? Normal. Hoje eu vou ver o Hudson daqui com 200 mil. Esse cara é terrível, não fica rindo, não, que ele vai tomar o dinheiro de vocês. Ele vai botar mais 100 mil. Cuidado aqui pra E aqui tem pra distribuir, né, Hudson? O quê? Dinheiro. Não, é tu fiado. Não, mas isso aqui é pra pagar. Hudson, vai vir um 10, um J, um Q, um K e um AIS pra você agora. Se você é milionário usando um bagulho. Tá vindo essas cartas aqui pra você. E nem é original. Nem é ouro. Olha o carinho aqui. E aqui nem é ouro aqui, ó. Foi é 200 reais isso aqui. Não, tem que ter uma roncaria essa. 200 aí. Reais, pô. Mas quem vai falar que é falso? Isso aqui é de presente pra você. Quem vai falar que é falso? Esse é ouro, mas esse aqui é massa. Esse é ouro? Serol é banca? Hã? Serol é banca, pega na cinzenta. E lá vai, tá fazendo feiçadinha aqui os caralho pra botar aqui. É, é claro. Rapaz, Serol é banca. Eita, Serol. Banco virtual da porra. Eita, Serol. Calma, Serol. Calma, Serol. Que isso, é linda, né? Então, 3 vezes isso aí. É 25 mil. Não tem nada, eu gasto mais com brinco. Gastei mais de 60 mil reais de brinco. Mais de 60. Quanto? Mas pior que o Hudson saca pra porra lá na brisa. Isso é diamante? Hã? Diamante? Também, tem também. Deixa eu ver. Não, esse aqui não. Esse aqui não. Dá pra dar um grau hoje, será? Vai com calma. Eu te passei. Ei, por favor. Só aqui só, você vai filmar, pode crer? Vou fazer o quê? Pode filmar dali mesmo, dali. Tá bom, tá bom. Tu que manda. O jogo vai ficar caro agora. Ele pegou aqui, tem 50, não, vai né? Na moralzinha então. 80, tá na moralzinha. Na moralzinha, viu? Tá tudo ali, pô. Vamos ao ponto? Boca. Pode abrir. Pode abrir. 4. 4. 1. Tá, legal. Boa calma. Só abriu. Voltei. Deixa eu anotando aqui pra ele, velho. Dá aqui a caneta aqui. Virou, no caso.
Ó, vou anotar de agora, deu uma play. Agora? Play, né? Play. Tá me apontou? Ah, você negou. Sim. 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 Ó, tá. Bacará, 6. Banca ganha. Viado, olha aqui. Eu ia falar pra você jogar aqui, mas você falou assim, cal. Mas vamos só mesmo. Você chegando lá no Boituba, a galera preparando, toda essa parada, isso aí. Certeza. Nove. Colocando equipamento, cara, faço, entra na virada. Tem horário? Sai 8h30. Pode abrir você? Pode abrir, pode abrir. 10h30 tá lá. Dos. 8. 8 tá aí. Eu vou jogar na voz, mas eu não vou jogar. Não bota 15 não, bota 5, velho. Confia, vai no banco agora. Na banca, depois de estar aí na banca. Na moralzinho. Vai ficar puto contigo. Tá bom, vai ficar quieto. Ele tá puto, mano. Vamos falar aí agora. E aí, Wilson? Momento de tensão. O Cabrito, pode abrir. Ele quer que eu pivô aqui mesmo. Nossa, amassou, velho. Ó, oh, tá, recuperou. Nossa, eu ia fazer ele perder 15, eu ia chorar aqui, velho. Por isso que ele não tem tal. Tá me ensinando. Nossa. Bacana, ponto. Deu o que agora? Ponto. Vai tomar? Pode ir pra lá. 4, 2, 5, 7. Boa. Entendeu, lindão. Quer que eu seguro aqui? Não. Onde é que tá, bebê? O chat vai gostar daqui. O chat vai ficar. Aqui, ó, atrás do urso. 1, 2. Isso aí, ó. Tá aqui, ó, que vocês vão aí, ver ó. Que tá saindo. Ó. Tô anotando tudo certinho aqui, ó. Tá. Deu 2 pontos, 1 banca. 1 tais, 2 pontos, 1 banca, 1 ponto. Pode ser que seja outro ponto agora, pela sequência aqui. Ó. É melhor botar a câmera aí, ó. Ver a cara de todo mundo. Tá vendo? 2, 1. A câmera dá pra cá. Aí, Cabrito, vai. Vamos pegar a reação dele. Tá, essa tá só muito carta. Pode abrir. Viciado corre, tá mais. 5. 7, 9. Boa. Avisei. Ó, pela a brincadeira vai. Aqui, olha aqui, vai olhando. 7, 3. Boa. 5. 7. 3, play. Bacará. 1, 9. Nossa. Vamos, cara. Massou. 4, bacará. 4, 2. Boa! Calma, cara, não tá emociona. Massa, não emociona, vai namorar, olha aqui. Boa, caralho! Mostra aí, irmão. Mostra pra ele, olha aqui. Aí, olha pra cá, você tá vendo aqui, né? Vai namorar. Vou largar. Vai namorar. É ele mesmo, o play, filho. O cara vai contra eu. Vai lá, eu falei pra você ir na porra do ponto. Porra! Caralho, ninguém acredita em mim. Quem será? Eu forrei, você forrou. Chapei. Perdeu. Que foi que me dói no coração, porra. Vai pegar, olha aqui. Você tá forrando de 5 e bota uma pancada de 15, porra. Boa. Aí eu acreditei. É isso. Oh, porra. Pera. Calma aí, porra. Olha aqui. Tá. Bugada! Calma. Oh, ué, porra, tu tá dando dica, mamão. Puta que pariu, viado. Quer que eu vou embora? Tem quanto aí? Meu Jesus. Pra recuperar os 30 que vendeu. É. Não é possível. Pode virar.
6. 6, tá aí. Ai, caralho, mano, como é que pode, velho? Não tem. Quanto é? Vou virar. 3, 2, 7. Bacana. Ah, velho. Que isso, caralho? Chumilhão play, viado. Já viu de 20 a 1 milhão? Bacana. 6. 20 a 1 milhão? Mil. Que isso? Churrilhou, viado. Aqui, ó, churrilhou o play. Por que você cortou esse baralho? Parei, parei. Churrilhou o play, viado. Churrilhou o play. Perdi meu lucro do poker todinho da semana. Como é que pode, viado? Viado, churrilhou o play, viado. Caralho, cara. Você pode colocar. Zicou, porra. Quer jogar não, um pokerzinho ali? Hã? Quer jogar um pokerzinho ali? Vou nada. Poker contra a banca, tá doido. Pô, contra a banca não, é entre nós. Junta nós aqui, ó. Viado, quer pra você não se sentir tão mal? Você quer que eu... Você joga com 5 caras? Só o cara você joga 10 aí, pra me ver se você perde. Quer que eu jogo só 20 aqui no joga nesse churrilho? Caralho, eu perdi meu papel dos 20 mil, o que acontece? Não, você é louco, tá lá com ela. Perdeu mesmo. Procura o papel dos 22. Mamão, procura aqui. Mano, procura. Tem lugar pra caralho pra procurar nesse povo, velho. Não, pra achar aí, menino, vai ter que fazer uma limpa, viu? Viado! Perdeu quanto aí? Vê se não engoliu, viado. O papel dos 20 mil. Ah, não, mas eu assinei tudo lá, o bonitinho. O que tá dentro aí? Tá seguro ali, tudo bonitinho. Tá. Não, mas tem um papel de 20 mil perdido por aí, pode acreditar. Mas você assinou, filho? Não, tem mesmo. Vou lá no banheiro. Tá ali fora, tá? Vê aí, Jair, se não tem um papel de 20 mil aí. Isso aí, eu tá no meu bolso, Jair, fala que tá no bolso dele. Pega aí, viado. Aqui não, viado. Tá, ele está com eles lá. Ô, vocês são um bando de safado, viado. Ah, pra estar escondendo, viado. Não tá. Tá lá não. Bando de safado, não tá. Vem, aí bota aí, bota aí, bota aí na banca, viado. Na banca agora. 20 mil na banca, cuzão. Vamos embora. Quando ele botar 20, ele tá postando. Mano. Alguém vai contar pra ele no WhatsApp. Vou deixar na mulher. É, pelo que vai mesmo, mano. Banheiro, viado? Não, perdeu. Ei, moço, aqui! Eu perdi aquele bagunço lá. Tudo bem, eu faço outro, só você pode sacar. Ah, então tá em casa. Ah! Bota na banca logo, bota na banca. Bota no time, foda-se. 20 mil na porra do play. Puxa as cartas, mulher. Puxa as cartas, mulher. Puxa as cartas, mulher. Você é 20 mil no play? Tá o quê? Puxa as cartas, mulher. Eita, tá bugado. Sabrina. 20 mil desse... Não, tô zoando. Brincadeira. Pera aí, mano. Já postou a foto no Insta, já pô? Já postou a foto no então, Insta. Então já era, agora... Não, uma free, só pra ver se ia ganhar. Só free. Não, deixa não. Quer ver? Tem que pagar pra ver. Pega 10 lá, 10. Hã? 10, pega 10 lá. Ele pega uma porra. 5 eu pego, 10 não. Ah, 5? Pega 5 lá, vou fazer 20. Eita porra. 5 eu tenho coragem. Só isso, ela falou só isso. Nossa. Tá. Mano, eu tô quietinho, não, vou pegar não. Não, guarda, guarda. Vamos guarda, fazer guarda. Um free para. Não, velho, se você quiser pegar não? Os vídeos, amanhã você me faz o pix pra pegar. Tem. Amanhã você me faz o pix. Entendeu? Jogar de 20 mil, você tá doido? Tô pegando 80, vou jogar de 20. Às vezes com 20 você 20 já 5. Fez 40. Hã? Fez 40. Joga 20. É duas pancadas. É 20 pra 40, mas depois tem. Vai jogar 20 cada volta 0-0. Irmão, na moral, eu boto uma fé que vai continuar esse churrilho, viado. Bota uma. Acho que vai, né? Vai. Eu tenho certeza que vai, velho. Quer entrar 10 e 10 eu e você, Udi? 10 e 10 eu e você? Entra logo mais 3, eu, você e o Serol, ué. 10 e 10, 10, 30, vamos, Serol. Eu, você e Hudson, 10. Vamos, bora, tô dentro. Pode assinar lá. 10, 10 e 10, vamos? Pega os 30, cadê? E o Mamão também vai? Não vai jogar banca não, velho. É play, velho. Toma no cu. Vai chorar. Cara, eu saí no zero hoje. Legal. Vai, mamão. Vai tentar em mim com ele junto. Como que pode, né, gente? 30, eu passo 10 pra você.
gastando dinheirão desse, meu Deus. Eu faço 10. Pega 30. Ô, Tio, na moral, pelo menos um caminhão de cesta básica você vai doer esse final de ano. Pelo menos. É. Caminhão. Eu também acho, viado. Pelo menos um caminhão. Perdendo quanto? 40, cara. Papo pra não ficar feio, viado. Pelo menos. Papo reto. Não, jogo, não dá pra jogar de... Ô, espera aí a ação do BDJ. Ei, John, a ação do BDJ de Natal, fala pra galera. Vai ser de fuder ou não vai? Tá tendo. Acredita, família. Em breve. Vocês vão ver o que nós vai aprontar, filho, nas comunidades aqui de São Paulo. Só espera. É 20 e poucos, filho. Tem que pegar uns Play 5 também, a molecada só tem o Play 5. Eu vou pegar dois Play 5 pra doar. Pega 60 só? Logo. Você tá roncando. Não, 2 Play 5 aí pega uns iPhonezinho também. Pegar, sim. Eu vou dar uma moral. Esse ano aqui, Deus me abençoou. Toma, viado. Quer? Não, você vai pegar aqui. Aqui tá em casa, então. Vou embora com meus 20 mil. Não vou ser Loki de perder o bagulho. Pá, pô, eu ganhei. Pra quê? Você olho gordo? Né? Mas se rasgou, viado. Não, aqui porque já era. Pra ninguém sacar. É pra não gastar, né? O meu já tá lá assinadinho. Boa. Aqui é pra não gastar. Você gostou, mamãe, hoje? Mano, botei 5, tirei 20, ganhei 15. É mesmo? É. Oxe, pra que eu quero mais? E quer mais, é? Pra quê? Fazer o que com o dinheiro? Eu nem gosto de dinheiro. Você gosta? É um pouco, né? 60 mil você pegou? Tá certo, né? 60. Tá certo. Obrigado. Joga o Serol aqui, viu? Eu não vou falar nada. Melhor mesmo, velho. Tá os dois, deixa os dois. Se então, você quiser, me tirou de fora, deixa vocês dois. Então vou retirar da mesa aqui pra não ter zica. Pra não vou ter até zica. Vai, mano, desgraçado. Vou até zicar. Olha só, Bruno, mas aqui tem um negócio pra balançar. Já começa com 30 pra sentir a pressão. Ó, últimos. Pode aí, a primeira vez. 7 foi com. Tem um negocinho pra balançar o queijo. Meu Deus, você pode abrir. Nossa, 7-6 ainda. Não tem como, né? A pressão tá alta. Tá igual aquele dia lá no outro. Foi tudo play. Foi isso mesmo, deu 11 play. Deu quantos play já? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11. Só mantém. Vai virar você? Deixa eu virar pra ele agora pra dar uma sorte, na moral. Na moral. Quanto? 7. 8. Acabou, aqui acabou. 8. 8. Aqui acabou. 8. Bacana. Rasguei, mano. Rasguei isso aqui. Bateu! Pum! Valeu pra abrir essa porra! Boa. Tira! Fudeu agora. Se você voltar, vai baixo aqui, ó. Troca pra de 5. Eu também tô achando. Não, eu não jogo de 5 mais não. Eita, meu Deus. O mínimo é 10 agora. Pode abrir. 1, 6. 6. Vou pra ver alguém gritar. Foi banca? Foi play? Foi banca. Pode abrir. O que aconteceu? 5. 5. Boa. Boca, né? Deu play. É nóis. O que tá acontecendo aí, Hudson? O bicho tá pegando. Porco comigo. Viu alguém aí? Cala aí, fudeu. O mamão chegou. Posso continuar? Meio tiro. Fudeu. 6. Aí, ó. Comentou. Ó, já comentou já. É, né? Banca. Foi banca, né? Foi. Vou até fumar um cigarro. 5, 3, 6, 4. Caralho, já. Você criou um clima tenso. Nossa, tenso demais. Deu banca agora? Deu banca? Deu play? Tá, zigue-zague. Vou valer a sequência, não. 3. 8. Bacará. Caralho, zigue-zague. Tá bom, né? É, agora deu play. Você é louco, não. Tem play. Play. É banco! 6. 4. Calma, deu play, não foi não? Deu play, eu joguei no play.
Deu player. Eu joguei no player. Eu joguei no player, deu 4 lá. Desculpa, mãe. Oi, rapaz. Que pagar você disse. Cara, foi o que eu pensei. Foi o bicho, perdi. Desculpa, querido. Tudo bem. Banca. 3. Bacana. 3. Bacana. Ponto. Vai de novo da sequência, bicho. 2. 5. 3. Pagou. Vamos! Ô, mamão, tu tinha uma puta. Vai comer estatística, filho. Deu bom aqui, não foi? Play. Ponto. Play, 4. 8. Panga. Isso. Ponto. 7. 9. Aí se ganhava ali, já tava ali. Já tinha voltado. Já tinha voltado. Já tinha voltado. Já tinha voltado. Que era essa sequência? Tá aqui, tá? Já leva de Utah. Esse clima é terrível. Tem cravadura de 30, hein? Nossa senhora. 6. Meu Deus do céu. Cravador de 30 show. Agora. Cravador de 30. Mas agora não compensa 30 não, porque tá. Banco. Tá estranho. Pode ir no banco na minha calma. Pode ir no banco na minha calma. Cravador! Tá como é que é? Calma aí. Quem que falou? O cara falando. O cara tá pensando ali. Nossa, o cara tá passando duas noites? Duas não, cara, quatro. Duas noites. Esse cara é feio. Deus não dá azar com a gente. Se eu pegar uma fichinha dessa, mano, dá duas horas. 2 horas perdendo. 2 horas perdendo, chat. Ai, meu Deus. Ganhando dura mais ainda. Espera, Eu chorei agora, velho. Essa música dá sorte. Agora vai. Foi com play. Embaixo é play. Embaixo é play, pô. Começou de novo. Outro papel. Acredita. Aí, Gago, anota aí, Gago. Anota aí que eu já tô chutado. Cadê? Cadê, Gago? Sim. Senta aqui, Gago. Já anota aí. Desculpa, senta aqui. Não, não, sai, sai, play sai. Não é aqui. Não. Play não é aqui. Sai. Play é aqui, pô. Vem, meu amigo. Play aqui, ó. Na carta dela à esquerda, não é? É, ali, ó. Play aqui. Eu não vou dar call não, porque é muito dinheiro, mas vou anotar. Chama. Vamos, último foi play, né? Último foi play. Tá. Banca. Agora banca. Só escuta o som embaixo. Normal, vem que chegou aqui só perdido. Essa música tá muito. Se uma hora você quiser, a minha opinião, você me fala, tá? Uma hora, se você quiser. Eu não vou dar opinião, não. Eu quero a tua opinião, meu mano. Agora? Você tá preparado pra falar agora? Eu ia num banquezinho, eu acredito na sequência de um banquezinho agora. Mais um. Tá batendo muito play. Ah, mas eu acredito, eu tenho fé. Vou ver se eu tenho fé. Meu Deus. Boa, a fé. Sua fé tá boa mesmo. Sua fé tá graças a Deus tirou essa música, já tava. Você é até ateu, eu acho. Adoecendo. Com essa fé que você tá aí, você deve ser ateu. Vambora, Hudson. Se você estiver muito feliz, você joga uma ficha de 10 na minha mão e eu consigo muita coisa hoje com esse 10 mil. Eu vi, vocês zeram. Foi bunk. Foi. Uma ficha foi play, viado. Mas é player aí, ó. Foi play, viado. Embaixo é play, em cima é bunk. Player aí. Eu joguei aqui, ela me pagou. Poxa, eu errei a cal então? Errou. Errou. E deu certo. É por isso que eu tô falando, que você é ateu com essa pessoa. Ah, eu pensei que eu tinha jogado agora. Falei, não, ronquei pra caralho agora. Vai, caralho. Quem peidou? Ô, Márcio, Argentina aí. Porra, Márcio. Ele não peidou esse carro, mano. Porra, aí é foda, hein? Me dá uma rapaziada aqui. Foi sem querer, viado. Foi sem querer, pô. Sem querer, não, tá sem querer. Tá com frouxo, essa coisa, porra. Foi sem querer, né, viado? Porra. Tá aí. Porra, Márcio. Então tá aqui, player bank. Ah, não. Zico, Zico, aqui já era. Aqui já era. Aqui já era. Aqui já era. Tá aí. Eita, Urso, olha pra direita. Ei, bicho grande da porra. Eu vim pra sorte sua, amigão. Eu quero só o seu bem. Ele foi a cheirar peito, já não tô sentindo nada. É, foi só um brisa de leve. Ai, meu Deus. 3. Nossa, aí, mamãe, levanta, galera. Já tá comentando já. Levanta, calma, confia, não sou eu. Calma.
Não é possível que eu esteja zicado. Ah, porra, então acho que você... Vamos, se ele perder mais uma, tu vaza. Eu vazo. Ali é o play, né? Do outro lado ali, né? Vai lá e ganha. Aqui é o play, que é o cada trago seu, ele ganhou, mamão. Toma, receba essa porra. Cinco. Aí, ó. Vai falar do meu cigarro aí. É isso. Contabiliza agora, irmão. Contabiliza, por favor. Ok. 10. Irmão, melhor 10 na gaiola do que 10. Melhor 10 dentro do que 10 fora, cuzão. E aí? Eita! Lá é! Eita! Hello. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o garçom 10. Quem tá vendo? Parar, não? Hã? Você já viu parar empatado? Eu paro perdendo ou ganhando. É verdade. Então vamos botar logo 100 mil nessa porra. Não pode. Você não sair? Oxe, não, né? Rapaz, esse cara é louco. Viado, ele é louco, viado. Fala, chapei. Bateu? Chapei. Bateu o que agora? Play. Chapei antes. Triste. Antes. Chapei triste. Play, play mesmo? Sim. Bateu play. Ponto 1, la banca bacará. 2. Bacará, ponto. Oh, foi tacado. Eu gosto de ver se ganha. Mas ali, por um ponto também, né? É sacanagem, né? 30. Que vontade de jogar 30 mil na banca agora, pra correto. Será que tá no... Ponto, levanta 7 pontos, né? Boa. Isso é muito, calma. Muito veloz, vai um pouquinho mais devagar. Ô, Mal, será que tá no horário do gato? Mano, esse é o melhor horário do gato. Ela vai muito rápido. Não, eu não entendo. Ela é ponto, ela é caraca, ela é caraca. Ela fala rápido e vai rápido. 5, 3, 7. Segura aí, caraca, tigre aí, Rita. Não dá pra entender. Vai batendo muito ponto, hein? Muito ponto. Foi o quê? Foi ponto. Uma brincadeira de gente grande mesmo. O Hudson bota fudendo. Não, brincadeira tá cabulosa aqui mesmo. Irmão, posto 30 ou 4 players. Em Vegas, ele é doidão. Viado, banco. Carta 2, banca 5. Pra caralho. Boa, garoto. Eu gosto de ver você ganhando. Gosta, né? Não, é maneiro, né? Resenha dos amigos. Não, é maneiro. Mas eu fui lá, não tinha ninguém, achatão. Aí achatão. Que nem você ir lá no Cassino sozinho. Nem me falei em Vegas que eu não vou jogar um real naquela porra. Quarta, três, manga, cinco, seis, um, dois. Ele é muito lindo. Esse ponto tá me fudendo. Quartas, um, manga, três, nove, cinco. Boa, boa. Olha, achou aí o doce. 8 Você sabe o que acontece depois do time, né? Bunker. Matei. Carta Rocará, banca 4. Rocará, banca. Por que não botou 30? Que bagulho é esse, meu parceiro? O normal só instiga. Você sabe que agora aqui embaixo, né? Na play, né? Você sabe o que é aqui, né? Eu vou em sua cara, vai. Carta bacana, banca 1, 2, 3, 4. Tá muito ruim, já. Vai tomar no seu. Sai, pô, na sua cara, puta que pariu, essa cara é muito ruim, velho. Ai, meu Deus do céu. Mas não foi agora, pá? Gali. Carta bacana, banca 6, banca. Eita, tá ruim da porra. Mal. Levanta, mal. Vou levantar agora. É, prende essa porra. Eita. Cartas 2, banca 7. Banca. Fica quieto você. Vai, vamos, tá quieto. Tá, senta ali, Serói. Senta ali. Sai. Tá dando um tica, velho. Olha a merda. Sem peidar aqui do meu lado, hein, filha das putas. Cara, me sacaram do rolê, mano. Lógico. É. Sabe o que tá acontecendo aqui? Tem um padrão aqui. Nós temos que entender. Né? O cara deu sua lenda. Ai, Deus. Depende do horário, o horário carta paga. 5, 1, 3, 5. Boa, boa, boa. Boa, boa. Só reputa o outro. Caralho, é bom. Fuma aquele cigarro. Não, vai tomar, não vai ficar nada, velho. Tem que pegar um fumego. Pega um fumego lá, mamão. É a tropa do mantém. Carta 3, banca bacana. 5. Boa. Ponto. Eu avisei. Boa. Eu achei que era prei. O cabelo só comemora, nunca nem conta nada no miserável. É. Não sei nem pra onde tá indo o dinheiro, só boa.
Cartas 2, banca. Boa. Aí, agora. Fala boa, mano. Bora, cabelo. Porra. Caralho, vamos. Vai votar, porra. Porra. Aquele 9, mano. Quando bate. Carta 1, bacará. 4, banca. Jesus, meu. Puta que pariu. Muito andando. Não, mas deu mais play até agora. Sim. Da hora começou. Contabiliza. Carta 5, banca 1. 4. 8. Jejum e amado. Agora fodeu. Calma, calma, calma. Respira, respira. Duas tacadas de 30 e vai embora. Duas tacadas de 30. 30 e vai embora. Duas tacadas de 30. Duas tacadas de 30 e vai embora. Pô, ela mesma, 30, 30. 30, 30 foi embora. 7, banca 5. Que isso? Acabou. Caralho. Eu falei que era assim, meu pai. Viado, segura, segura. Respira, respira. Calma, calma, calma. Olha isso aqui, viado. Olha isso aqui. Não sei se bancar na conta. Meu Deus do céu. Meu Deus, tá comendo, velho. Já tá aqui, babó. Já tá aqui. Já tá dando um tigre já. É horário do tigre recolher. Aí dá isso aí mesmo. Chorou, chorou. 3, 5, velho. 5 bancas seguido, velho. Cartas 3, banca 5. Banca. Meu Deus. Puta que pariu. Meu Deus, né? Que isso, olha. Tô quase botando 20 minutos pra ele. Eu acho que você deve. Carta bacará, banca 2. Sim, bacará. Banca. Meu Deus do meu céu! Deus. Um, dois, três, vamos quatro. Casa, vamos pra casa. Um, acabou, dois, professor. Três, quatro, cinco, não. Seis, sete. Clara tá aqui. Hoje é só. Cara, cara, já vou sentar aqui, jogar água. Cara, a noite do Hudson vai ser. Nem a hora que eu fiz hoje pagou. Caralho, eu vou dar de chorar da porra. Por ele, viado. Ô, velho, pega meus 20 mil que eu ganhei pra pôr. Pode levar. Daí, daí. Já pode levar, não, mano. Não, perdeu muito dinheiro, né? Ei, manda o Pix pra ele lá que eu ganhei, viu? Pelo amor de Deus. Dinheiro, velho. Tem gente que tem que engolir muita porra, cara. Ô, mano, eu tenho coragem de botar na banca. Ei, ô, amiga. Papo é, tem esse aqui. Vai dar mais uma banca. Bota aqui mais uma. Free. Viado, vai dar mais uma banca. Olha as ideias. Mais uma banca, viado. 9. Mais uma banca. Mais uma banca. 9. Vé, se ela abrir outra, vai dar outra banca. Chumilhou, velho, quando chumilhou. Quanto que ele perdeu? Quanto que ele perdeu? Total? Abre mais uma, abre mais uma, abre mais uma. Mas já era. Já tirei. É, tirou. Viado, quando chumilha, viado, é 10, 15 na sequência, viado. Chumilhou, ele não foi surfar. Logo ele que manda, é barato. Ó. Viado, faz parte, né? Eu vou ser o seu agora, meu. Bota, viado. Ô, seu bandido. Cinco ganhou, 325. É, pipoquinha. Duro, né? Caralho, jogar pouco não é pouco. 10 mil, mano. Tava antes dos 30, né? Eu avisei. Eu avisei. Que era melhor 10 no bolso do que 10 voando. Agora não tem nem 10 no bolso, tem 100 e caralho da vida. Eu tinha começado a muita banca mesmo. Entendeu? E eu já passei por isso, não passo mais. Eu ganhei 15, ó. Bolso. Esqueça tudo. O que eu vou fazer com 40? Pra quê? Pra quê? Pegar a mão dele e bota na brisa na esteira. É, receado. Aí da mãe ele bota na blaze. Tudo se eu fosse, eu chegava em casa e botava 120 no vermelho na roleta. Só pra recuperar. Olha, a blaze tá. Ganhou, ganhou. A blaze não tá. Não tá depositando. Não tá aceitando, meu amor. Não tá aceitando mais dinheiro seu. Falei que você liga um cara de vez, conserta. Aí consertou uma vez, aí foi. Aí depois parou de novo. Por quê? Você tava ganhando muito. Ele tem uma época que eu tava sacando muito. Qual e-mail, Hudson? Calma aí. Cara, sabe quantas vezes eu fui no banheiro os últimos desde ontem? Sabe quantas vezes eu fui no banheiro? Viado. 7. Sete o quê? 7 vezes eu fui no banheiro, viado. Caralho. Daquele lanche lá. Cara, é sério? Não, imagino, não imagino o Corbucci. Não vira não. Vem pra cá. Viado. O amor já tava ganhando, vou ter um filho. Ele tava ganhando, depois perdeu tudo. Não, ele tava com 100 mil, cara, quando saiu. Ele perdeu. Ah, oh, tadinho. Tá foda, viu? Ih, eu perdi 500, aí eu vou ter que pagar mais mil pro chão. Eu falei, chão, é pra investir. E você?
É, viado. Amanhã... Caralho, já é 3 horas da manhã já. A gente vai ter que pular paraquedas da manhã, velho. Vai ter live lá? Deu bem um bicho pra ele bater, né? Na casa do João vai bater live, é? Onde? Na cadeira. Agora? Não sei. Vai ter o quê? Ou é descansar? Acho melhor dormir, viado. Amanhã é, tem que acordar... mano, para que ele descansar. Amanhã tem que acordar 8h30 pra sair. É uma hora daqui, né? Uma hora e meia. Daqui? Aí como é que é? Tem paraquedas live, a gente tá... Quando acorda, liga live ou é só chegar lá? Liga live. Ah, melhor quando chega... Chegar lá, né? É, porque, pô, vai ficar travando, fica caindo, a live, a galera é, vai ficar... É, na hora, é. Verdade. Porque a gente vai estar dormindo na van, ninguém vai ficar acordado na van. Verdade, verdade. E tu pode, vai pode ir lá? Pode ir lá? Sei lá. Oh. Oi, oi, oi. É mais fácil, né? Vou levar o jetzão na beira da casa, né? Acho que é o dia 23 pra Macaé já. Ai, que gostoso. Que final de ano maravilhoso. Tô com contato forte de jato agora. Esquece. Learjet, 9 pessoas cada. Caralho. No precinho. Qual é Rio de Janeiro e de volta 30. Oxi! 9 pessoas? 9 bota 30 pessoas. Por 9? 2 pão e pouquinho. Aí, não, 3 e 300. É isso aí, ó. Ida, tá? E de volta. Espera, 300 e de volta? Pode arrumar 9 pessoas pra ir. Se arrumar 9 pessoas. 1, 2, 3, 4. Se arrumar, você que banca. 30 e poucos. Tá suave, né, mano? Learjet. Se eu não arrumar 9 pessoas, eu boto minha mãe, minha tia, minha prima, foda-se. Mato que paga. Eu vou pagar pra ninguém andar. Lógico. Alguém na rua, ô mãe, não vem, mãe, não vem. Bota minha cachorra assim numa vaga. Lógico. Mamãe, Michelão. Esse mês tá batendo 13º. Calvino. Ô, Gabi Capricho. Tá assim, meu. Que graça, velho. Que graça é botar mesmo assim. Uma vassoura em pé no cu, isso é boa. Deixa eu olhar meu pé na cabeça. Como é que é essa, boy? Como é que é essa, boy? Eu gosto quando os caras vêm pra aqui. Ano que vem eu vou estar mais em forma que ele. Mais em forma que ele. Mais em forma que ele. É. Rima não desacredita, não. Vou nem tocar na sua mão. Você é fiel. Gente junto, tem que fazer. Tocar na mão que vai dar zica, né? Ai, que foda, não. Você quebrou minha casa. Você quebrou minha casa, é pai, é mesmo. Calma aí. Cara. É mesmo que você quebrou a casa do seu. Foi pagar, viado. Ah, ele falou que não precisava. Se você nem pagava, papo reto. Ele merece o pior. Aí, papo reto, viado. Aí, sabe o que eu falei no dia, viado, que ele mandou mensagem? Eu vi que ele roubou meu isqueiro. Eu falei, mano, foda-se a casa dele. Ele roubou meu isqueiro, não vou pagar nada. Eu tava bêbado. Aí eu fiquei sóbrio, eu mandei mensagem pra ele. Falei, Rogério, desculpa, amigão. 4h20. Você vê, né? Nossa, era de fumar um. Um dia você vai ter uma casa. Um dia você vai ter uma casa. Ah? Um dia você vai ter uma casa. E você não vai pisar lá, mas ele é tão cuzão que ele não falou nada. Mas eu não sabia, se ele é tão cuzão que ele nem limpou. Não, se ele fala, cuzão, tô bêbado, tem moral de limpar pra mim? Eu vou lá e limpo, nós deixa o bagulho pro cara chegar de viagem. Você tem noção que eu não lembro disso? Você não lembra? Não? De viagem, cansado. Você é louco, viado. Se eu lembrasse, eu ia falar, viado. Tá maluco? Não, então. Mas na hora, Não lembro, não lembro disso, viado. Não lembro disso. Aí na hora que você mandou, eu falei, eu acordei, acordei, olhei pro lado, boca. Próxima coisa, Uber. Bora. Porra. Se eu lembrasse, eu falava, cara. Mas eu fiquei acordado. Aí, mano, bebe, o pessoal tacou marcha. Aí, é mandou mensagem pro Senic, viado, pode vir. Ele veio, cortou o cabelo dele, acordou os moleques. Aí, não, quando eu tava cortando o cabelo, aí mais foi tomar banho. Mas o Senic cortou na minha casa, cortou, também, você acredita? Cortou. Mas tinha cabelo? Mas tinha cabelo? Não. O que eu fiz, eu limpei. Tinha vidro no chão, só. E a minha televisão ligada e a luz ligada. A televisão não usei, mas a luz usei. A boca botou musiquinha, né? E o Heavy Xerizinho, menos 30%. Ah, é 30? Rick Bay tá com o Rick Bay. Porque Cassino se larga aqui, até bebida de graça. E hoje nós pagamos. Porque tá tudo pago. Tinha um evento aqui, os caras cancelou pra nós vir fazer a live aqui. Uhum. O cara deu moral do caralho. Caralho. Tinha um evento, não tinha aqui?
Foi de última hora, pô. Vamos agradecer. Os caras cancelaram os eventos tudo aqui. Bicho, pra nós. Ah, você foi pica agora. Vamos agradecer esse uruguaio aí, mano. Verdade. Foi pica. Hernan Fernandes. Chate. É só o Hudson que pagou o evento, né? Só o rapaz, paguei. Paguei. Obrigado, todo mundo saiu, todo mundo saiu com dinheiro. Tá todo mundo confirmado pra curva hoje? Ixi, escritório dos casados. Chapou demais, velho. Chapou. O que que é? Não, ele perdeu a linha, ele perdeu a linha. Sabe, mas o que que é? O que que é? Isso é o quê? Mano, eu juro que é zoeira. Mas é o que isso aí? Eu só vou ver atrás de você. Vai falar com o mal, mano. Mas você sabe o que é isso aí? Irmão, isso... Oh! Minha corrente, louco, você. Mas você falou que. Não, você falou que era presente. Isso aqui é do meu pai. Ah, louco. Você falou que era presente. É só pra você jogar, louco. Não, você falou que era presente. Não, isso aqui é presente do meu pai, juro por Deus. Não. Vai ficar feio. Não, eu ia tirar e te dar, mas falei, não, ele é presente. Se eu vou dar pra ele, ele vai ficar meio assim. Não, tá, esse é do meu pai mesmo. É só pra você jogar na hora da sorte. Esse é o olho. Ó, presente meu pra você. Você tirou e me deu. Vê que você falou. Presente pra você. Então, vamos fazer isso. E eu ia tirar e te devolver. Eu juro pra você, eu ia tirar e devolver. Pô, se eu devolver pra ele, ele vai achar que eu tô fazendo isso. Mas esse aqui, juro pra você, eu não posso, que é herança de família. É mesmo. Eu te dou essa grossa, mas não te dou essa. Tira essa aí que eu te dou essa grossa. Essa aqui vale mil. Essa aí vale mil. Quero ver se vai tirar. Nossa, quero pô, ver se vai tirar. Toma, Não, tira que eu te dou essa e ficou assim, ó, com a cara de chorando da porra. Não passa pelo pessoal. Mal aí. Que foi ele? Rapaziada, livezinha hoje vai ficando por aqui. Amanhã cedo estou com Cabritos, PUBGzinho, aquela ação. Ele falou, pelo menos a corrente é de ouro, eu vou ler. É nóis, chat. Obrigado a todos que colaram. Valeu, tropa que deu sub. Seja bem-vindo ao BDJ. Bonde do John, esqueça tudo. É BDJ, bonde do John já não é essas coisas, não. É BDJ, porque é um grupo, né? Oh! Esqueça tudo. Fui, chat. Beijo. Fui.